Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 151, neste quinto dia do primeiro mês do ano de 2022. Bom dia, galera, bem-vindos, obrigado pela sua audiência. Eu quero deixar um salve pra galera lá no... que deixou os follows, né? E Germano, HBR7, o que deixou até sub. Obrigado, HBR. Valeu pelo Prime. Bom dia, galera. Ó, a galera já chegou cedo no chat, né? Nossa, cedo no chat. Pump, bom dia. Thales Andrade, Emídio. Cheguei cedo hoje, bom dia. Julio RN, Thiago Sass, Miojo, Alan Barré. Quem mais? Quem mais? O Elber, bom dia, o Elber. Mãe investidora, bom dia. André Julião. Já tá por aí logo cedo também. Thales Andrade, Espa, Balestro, Thiago BTT, Renato 41. Bom dia, galera. Já vão pegando a sua caneca, a sua jarra de café, que é muito cedo, madrugada para alguns, eu tô ligado, né? Mas já estamos aí com o Morning Crypto. Re235 já chegou chegando. 7 meses. Obrigado pelos 7 meses. Tamo junto. Tamo junto. Pois é, galera. Ó, hoje, pra variar, eu dei aquela patetada, esqueci de abrir ontem. Vocês não me avisam, né? Esqueci de abrir as previsões, as apostas pra hoje. Mas o sorteio de bitcoins mais bloquitos já está aberto. Não deixe de pegar o seu ticket, tá? Não deixa pra última hora, não, que vai que dá louca lá de repente. Eu fecho de repente, já pensou? Já pensou? Então, a sua chance aí de pegar um satoshis, quem sabe no futuro, né? Isso aí pode trazer alguma felicidade. Hoje paga um café. Aliás, paga um café legal hoje, né? Paga um bom café. Mais os bloquitos para você participar dos sorteios, das apostas aí, das coisas que a gente tem no canal. Para pegar os NFTs quando a gente faz drop, né? Então, ó, não deixa de pegar o seu ticket. Já chegou, já pega o ticket, não deixa para depois, tá? Recados. Estamos já aqui, ó, com 35 inscritos de 300. Estamos com 12%. A nossa meta é 300 para sair mais uma Ledger Nano X. É a nossa sétima hardware wallet. Sétima hardware wallet sorteada aqui no canal para vocês. Para vocês, para que vocês possam ser os donos das suas criptomoedas. Porque deixar sua criptomoeda na exchange é... põe um adjetivo que você quiser aí. Puta, um tracejado, né? Eu vou chamar de besteira. Mas você pode completar com o adjetivo que você achar mais pertinente. Mais pertinente aí, tá? Para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente. A Amazon aí, o Amazon Prime te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, frete grátis, promoções, descontos e ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no canal. Olha, no canal, mano, tá difícil hoje. Eu no carnaval, tô em carnaval. Tá difícil, eu não vou conseguir. Eu vou conseguir, né? Bom dia, Fábio. Bom dia, do Hirata. Bom dia também. Tuco Albuquerque tá por aí também. 8 meses, Tuco. Obrigado pelos 8 meses. Valeu pelos 8 meses. Tamo junto. Obrigadão. Agora o máximo são 2 tickets, mano. O pessoal votou lá na DAO pra limitar. Pois é, pois é. Antes estava liberado, agora a gente deixa aí o sorteio do SATS, ele fica mais, como que a gente pode dizer, equilibrado, né? Mas para o sorteio da Ledger, aí fica liberado, tá? Pro sorteio da Ledger é liberado, você pode usar todos os bloquitos que você quiser. Mas pro sorteio aqui do diário, aí são 2 ticks. E quem tem sub, tem 2 vezes mais chances, então duplica. Se pegar 2 ticks, são 4, tá? Quem tem sub no canal, quem é inscrito no canal. Vamos então para a pauta de hoje. Vamos para a pauta de hoje, porque eu realmente comi bola, esqueci. Hoje eu não vou esquecer, mas de ontem passou batido, né? Salve, Fábio, bom dia. Obrigado pelos bits. Valeu pelos bits. Cadê aqui, ó? Na pauta de hoje, Vamos falar aí de governos reguladores, tem decisões da SEC, tem El Salvador, tem China, tem... Kosovo. Miojo, bom dia, miojo. Já chegou aí dropando 5 subs de presente pra galera do bloco no chat. É, quem que ganhou? O Adi, Douglas, Mago Bessa, Mia Azevedo e o Dev Espanholo. Ó, agradece o miojo aí, tá? E já saibam que vocês podem fazer o seu cadastro lá na DAO e vocês podem pegar o seu ticket, pegar o ticket assim que eu abrir o sorteio da Ledger Nano X, quando completarmos os 300, que agora tá aqui embaixo, né? Assim que chegarmos a 300, vocês vão poder pegar ticket gratuitamente pro sorteio, tá? E poder participar do sorteio. Se quiser mais tickets, aí usa os bloquitos que você minera assistindo o nosso programa ao vivo. Você minera bloquitos, são 5 bloquitos a cada 10 minutos, para quem não é inscrito, e 15 bloquitos a cada 10 minutos para quem é inscrito no canal. Então, se você já é inscrito, se você já é minerador de bloquitos, você minera bloquitos mais rapidamente, né? E aí você farma mais bloquitos aí para usar nos sorteios. Pois é. Vamos começar falando de SEC. SEC. Vamos falar de SEC. A SEC postergou mais uma vez a decisão do primeiro ETF de Bitcoin Spot. Ficou para março. Os caras não estão afim, né? Esses caras, eles ficam jogando para frente o tempo todo. Parece que não tá afim. Eles jogaram para frente a resposta se sim, aceitamos ou não. Vai procurar a sua turma. Os caras não vai, cara. Eles só ficam postergando, não consegue falar sim ou não. Não consegue, só posterga, posterga, posterga. Nessa brincadeira a gente já tá há anos aguardando uma decisão da SEC por um ETF de Bitcoin Spot, né? Mas temos esperança. A esperança é igual barata, né? Esperança é igual barata. É a última que morre. Pois é, a gente vai aguardando. Não tem muito o que fazer, né? O Bitcoin Spot, ele é muito aguardado, mas muitíssimo aguardado aí por investidores qualificados aí no... Bom, nos Estados Unidos, né? Principalmente porque é da SEC. Empurrando com a barriga. Os caras vão chutando a bola pra frente, saca? E vai indo, e vai indo. Vamos dar um giro pra continuar aqui nas Américas? Aqui nas Américas, El Salvador... El Salvador segue adiante aí com a ideia dos bondes, do bonde do Bitcoin. Cara, eles mal sabem o que isso significa pra gente, né? Eles não têm nem ideia quando a gente fala o bonde do vulcão. Chegar aqui e falar o bonde do vulcão, isso é... Oh, meu amigo, aqui dá música, né? Em terras brasileiras isso dá música. Ninguém teve a ideia ainda de fazer... Mas vai ter, vai sair ainda o bonde do vulcão, né? O bonde do Bitcoin, vai ter ainda. Carreta furacão, vai ser nessa pegada, né? A gente vai chegar lá. Eu tenho esperança, que vamos chegar lá, né? Pois é. Então, o bonde do vulcão, e não fui eu que falei não, tá? O bonde do vulcão aí, quem mandou foi o próprio Bukele. Foi o presidente, esse cara aqui, ó, presidente Nayib Bukele, num tweet que ele mandou. Temos cópias do tweet? Temos cópias do tweet? Acho que temos. Acho que temos cópia do tweet aqui, ó. Ó. Bonde do vulcão. Bonde do vulcão, por Nayib Bukele. Criação dele, né? O mundo fala em Bitcoin bonds. Ele já mandou um bonde do vulcão aqui. Quer dançar? Quer dançar? Bitcoin vai te ensinar. É isso aí, miojo. Cara, meu Deus, isso vai ficar na cabeça de vocês, mano. Vai ficar na cabeça de todos, porque, nossa, não dá nem pra desler. Não dá nem pra desler, nem pra desouvir, nem pra desver. Já se lascaram. Já se lascaram, todo mundo aí. Bem feito, né? Então... O que acontece em El Salvador? Ele acabou de mandar pro Congresso mais de 20 projetos de lei. 20 projetos de lei para criar um framework regulatório para que eles possam emitir esses títulos de dívida baseado em Bitcoin, né? Eles estão vendendo essas dívidas. A gente já viu que ela vai ser criada na Blockstream, né? Vai ser tokenizada na Blockstream. E ela é mais ou menos o seguinte: uma parte do recurso, mais precisamente metade do recurso, vai ser utilizado em infraestrutura e investimentos. É um bilhão, tá? 1 bilhão em dívidas aqui. Então, ó, metade é convertida em Bitcoin, 500 milhões em Bitcoin. A outra metade vai ser convertida em infraestrutura e mineração de Bitcoin. Que infraestrutura é essa? A infraestrutura é a criação da Bitcoin City, aquela cidade que a gente acompanhou o lançamento, né, do projeto. É uma cidade que vai ter parte, sua economia baseada em Bitcoin, vai ser livre de impostos. A energia elétrica é produzida por vulcão e a mineração é feita com energia de vulcão também, né? E aí, nessa brincadeira, virou o bonde do vulcão. Vão passar lavar na mão. Mano, a gente tem que lançar o bonde do vulcão, cara. Tem que lançar o bonde do vulcão, mano. Os caras vão trazendo aí as referências, né? Já viu, já viu. Tinha que ser carnaval com o bonde do vulcão, cara. Quem que é músico aí no chat? Quem que é músico aí no chat? Cadê? A gente tem que ter bonde do vulcão, cara. Vou mandar um MC Ed. Já tem o Galupira. Se é pra passar vergonha, a gente manda o MC Ed e grava o bonde do vulcão, cara. Vamos ver só o que vai acontecer. Desgraceira. Então, está a caminho. Parece que vai se tornar realidade e tem uma grande chance de passar, hein? MC é demais. MC é demais, meu Deus do céu. Os caras ainda fica usando os tricks aí, fica hackeando o bot, né? Fica hackeando o bot. Bom, o pessoal lá diz que é necessário criar um ambiente regulatório, porque não existe no mundo, né, nenhum tipo de títulos de dívida para investimento em Bitcoin, né, com garantia o Bitcoin. A gente leu lá, ela matura em 4 anos, com acho que 100%, né? Se eu me lembro bem, era 100%. Então, assim, diz o Bukele que acha que vai ser... Cara, vai ter uma procura gigantesca. Vai ter uma procura gigantesca. Pois é. Qual a credibilidade de El Salvador? Zero. Zero, concordo, André Julião. É muito próxima de zero perante ao mercado tradicional. Por este motivo, e para mim é o motivo mais forte, eles estão criando um meio alternativo de se capitalizar como país sem a necessidade do dólar, né? Aí pode falar, diretamente, é o dólar. Então, o crédito, né, o score de crédito do país pelas agências de risco, de análise de risco, é muito baixo. El Salvador tem uma pontuação, um score muito baixo. Eles não estão nada satisfeitos desde o início. Desde o início, Nayib Bukele vem falando da insatisfação em relação à FMI, em relação ao dólar. Como que países como os Estados Unidos controlam a economia desses outros países, fazendo que os países fiquem escravos do dólar e deles, né? E aí você tem os Estados Unidos imprimindo dinheiro a rodo. E a economia desses países que dependem do dólar vão para o espaço. vão para o espaço. Então, com isso, o Nayib Bukele pretende capitalizar o país em US$ 1 bilhão aproximadamente, sendo 500 milhões para a compra efetiva de Bitcoin, tá nos planos, e os outros 500 milhões para infraestrutura e mineração de Bitcoin, baseado, né, em energia gerada por vulcão. É interessante, a gente já viu aqui no Morning Crypto como que funciona a geração de energia baseada em vulcão, qual que é o projeto do Bitcoin, da cidade Bitcoin City, né? A cidade aí circular, tendo vulcão num dos cantos. Vai ser bem interessante, vai ser bem interessante. Filipino11, obrigado pelo follow. Tamo junto, cara. Então aí, ó, bonde do vulcão está a caminho. Na verdade, o bonde do vulcão está no Congresso para ser aprovado. Bem, é verdade, esses países, antes de adotar o dólar, também criaram muito dinheiro do nada. Cara, eles adotaram o dólar porque eles quebraram a economia com o dinheiro próprio deles, né? Super. Os países foram se ancorar no dólar na esperança de que fosse uma moeda mais forte. Só que aí os Estados Unidos faz a caca deles, né? Faz a caca deles. Você viu? Até Turquia. Turquia falou, galera, não tá nem usando dólar. Tá usando dinheiro da Bulgária. É incrível, cara. De repente, será que o Bitcoin vai ser capaz de corrigir isso? Será? A gente só vai descobrir o que vai dar com a economia de El Salvador, com essa história do Bitcoin, com o passar dos anos, nos próximos anos, né? Tem alguns pontos do governo que a gente sempre discute aqui, sobre a transparência, a auditabilidade, as contratações, o que está sendo feito. Mas, será que ele vai fazer o mesmo com o Bitcoin? Porque assim, até agora, né, diz compra tudo, mas as chaves privadas quem tem? Não se vê, não é pública, né? Cadê a wallet de El Salvador? Tá parado o Bitcoin na wallet de El Salvador? Quem controla a wallet de El Salvador? Do governo, tô nem falando das wallets dos cidadãos, né? As wallets dos cidadãos lá, a gente já sabe que a chave privada fica com alguém que não é com eles. Mas e as chaves do governo? Cadê a wallet? É auditável? A gente consegue lá abrir a wallet do governo lá e ver quanto de Bitcoin tá, se o Bitcoin tá parado lá mesmo? Essa wallet onde vão ficar os 500 milhões em Bitcoin, vai ficar parado lá? A gente consegue ver? Não temos respostas. Não temos respostas, né? Então, cara... E Ativo? Ativo é uma wallet custodial. Ela não é ela não deixa chave privada com o usuário, com o cidadão. Viu, uma investidora? Ativo é uma wallet custodial. O recurso todo fica com o governo. Tanto é que estão sumindo bitcoins das wallets Ativo dos cidadãos. E o governo, como ele se posiciona? Ele não se posiciona. Ele não fala nada. É tenso. É tenso, cara. O Bitcoin não foi concebido para isso, né? E aí, você, ao invés de dar o poder de volta para a população, você se aproveita da população? Não tô dizendo que eles estão fazendo, mas, né? Então temos que aguardar aí e ver o que vai acontecer. A proposta é interessante. Ninguém nunca fez bonds, emissão de títulos de dívida baseada em Bitcoin. Com um projeto desse. Vai comprar Bitcoin, vai pôr infraestrutura, vai criar cidade. Ninguém nunca fez. Mas a gente precisa, né? Acho que para confiar, eu só confio naquilo que eu consigo verificar por conta própria. Se eu não puder verificar por conta própria, para mim não passa de um governo sendo governo. Caixa preta por caixa preta sempre foi. O Brasil é caixa preta, El Salvador sempre foi caixa preta, né? Vai ter Bitcoin, vai ser legal se tiver transparência. se não tiver transparência. E vai lá e o que é feito com os bitcoins da dívida lá? Tá, dá pra ver? Tá paradinho? É tenso, tá? E pra tudo isso não tem resposta. Então assim, continua aguardando. Continuamos aguardando. Agora de Américas. Vamos pra China. E novidades da China. A China acaba de lançar a wallet de Yuan digital nas lojas da Apple e do Android. Mas você pode baixar? Não, você não pode. Só está disponível em território chinês para quem tem contas Apple ou Android na China, tá? Então já passou o período piloto, onde o pessoal fazia download através de um link privado, e agora já pode, a população já pode baixar a wallet e pedir acesso lá, né, e começar a usar. Isso é muito legal. E esse projeto piloto, ele vai mais à frente ainda. Agora no próximo mês tem as Olimpíadas de Inverno na China e diz o governo que vai liberar a wallet para os turistas. Mundo inteiro discutindo, ah, minha CBDC, ah, o que será, ah, não sei o que. E a China, muito provavelmente, de acordo com o último anúncio que eles fizeram, lançará a wallet, liberará o acesso à wallet, inclusive para turistas, para o público em geral, poder transacionar, fazer os pagamentos, todos lá na China, utilizando diretamente a wallet de Yuan digital dos caras. Ah, mas tem privacidade? Não, nunca teve, já sabemos, né? Nunca teve. É uma maneira aí de acompanhar tudo que o povo tá fazendo, né? Mas é a versão digital da moeda chinesa que eles estão emplacando, inclusive internacionalmente. Olha, veja só você então. Isso é super novidade, né? O mundo inteiro discutindo. Ah, mas quem que tá discutindo? Vamos escolher um país para ver quem tá discutindo, ó. Nesse mapa aqui que eu tô mostrando para vocês, link na tela, tá? Os roxinhos são provas de conceito. Os amarelinhos são projetos piloto já rodando. Os azuizinhos lançaram. A gente acompanhou o lançamento do Enaira aqui, né? Os verdinhos estão em pesquisa. Tá pesquisando. Os vermelhinhos cancelaram. O Equador começou o projeto, cancelou. Ah, não vai ter nada disso aqui não. Que se lasque. É, ó, se alguém do bloco for para as Olimpíadas de Inverno, conta pra gente, hein? Avisa a gente, Vamos colocar como correspondente internacional na China. Precisamos arranjar um correspondente internacional na China para falar ao vivo pra gente como é o uso da wallet. Precisamos achar aí. Então, esse mapa aqui ele é bem legal. Se você quiser, o link tá na tela, tá? O último update foi de dezembro de 2021, então aparentemente é bem atualizado. Com as últimas notícias, ó. Anúncio do Real Digital. Quando foi? 2017. 2017. O problema vai ser achar alguém pra falar. Pois é, E que fique vivo, né? Que é muito importante. Ah, acho que vivo fica. Né? Então tá aí, esse site é bem bacana, CBDC Tracker, traz informação sobre todos os projetos de CBDC ao redor do mundo, inclusive com últimas notícias e tal. Né? Última atualização dezembro, primeira semana de janeiro não tem atualização, mas acredito que teremos aí novidades nos próximos... Egito tá pensando em CBDC, ó. Quem que tá com o projeto piloto aqui, ó? Noruega tá rodando o projeto piloto. Turquia com a lira digital, né? É aquilo que a gente sempre fala. A CBDC é a versão digital de um dinheiro ruim. É um dinheiro digital ruim, né? É tenso. É tenso. Daqui, da China, a gente volta para os Estados Unidos. Ficou fora de ordem aqui. Eu vacilei. Vacilei. Eu queria ter ido para a Rússia. Vou para a Rússia primeiro. Depois eu volto para os Estados Unidos. Depois eu vou para... Pera aí. Tô só reorganizando aqui que eu errei ou... Tá, ficou fora de ordem. Da Ásia, a gente vai dar um pulo aqui para a Rússia. Da Ásia, a gente vai para a Rússia. A Rússia soltou uma determinação. O Banco Central da Rússia soltou uma determinação que todos os bancos devem falar para o Banco Central agora todas as transações que as pessoas fizeram entre as outras pessoas. O Banco Central da Rússia quer compilar todas as informações sobre todas as transações feitas pela população. Bancárias. E aí, eles querem dados como endereço, nome das pessoas e dados pessoais. Tudo compilado num grande banco de dados do Banco Central. Eles dizem que eles querem monitorar a fraude, e os golpes, e os crimes. É assim? Invadindo a privacidade? Rússia pega pesado, né? E aí a galera cripto na Rússia, para eles está muito claro que assim que os bancos compilarem as informações das transações e mandarem para o Banco Central, as exchanges vão fazer o mesmo, vão ter que fazer o mesmo. Então, todos os dados... Pera aí que a produção tá aqui. Ah. Todos os dados de transações bancárias, né, com dinheiro do país, mas transações de criptomoedas estarão sendo monitoradas pelo Banco Central de maneira muito, muito próxima. Cara, esse banco vai vazar, vai dar um chabu. Vai dar um chabu. Kimi, obrigado pelo follow. Valeu pelo follow. Vai dar... Cara, ele diz aqui, ó. Cadê? Deixa eu chamar o Ricardo aqui. O Ricardo curte essas paradas. Cadê? Ó. Ricardo, chega aí. Visa identificar áreas de risco associadas ao uso de cartões de pagamento e carteiras emitidas a pessoas fictícias por trocadores de criptomoedas, cassinos online e participantes inescrupulosos no mercado financeiro para acordos com cidadãos russos. Eles têm o receio aí da galera tá criando contas anônimas ou não identificadas para cometer crimes. Cassino online e tal, né? É esse o maior problema que a Rússia tem que ela tá sofrendo. Aí por isso, né? A melhor medida da cabeça deles, a medida que a solução para eles é fazer com que os bancos publiquem para o Banco Central todos os dados de transações feitas pelos clientes. E inclusive as exchanges coletando dados aí de transações com criptomoedas. É esse o maior risco. Cada uma, né? Aí, podem, tá liberada a pedra. Já vou até soltar o... Antes. Porque eu sei, né? Porque eu sei que vai ter já... Vamos falar de Kosovo. Kosovo baniu a mineração de Bitcoin. Já mandei antes, né? Kosovo baniu a mineração de Bitcoin. Por quê? Cara, Kosovo tá com os problemas na geração de energia. Eles estão com o comitê técnico lá, eles chamam de medidas de emergência. A galera tá falando que lá em Kosovo já está com falta de energia elétrica e que o consumo tá acima da capacidade de produção deles. A gente já vem comentando que aqui na Europa, sul da Europa principalmente, tá com uma crise hídrica gigantesca. Os reservatórios estão baixíssimos, tanto que o valor da água aqui subiu horrores, né? E... olha lá, as piadas chegando no chat. Eu tinha certeza, né? Tinha certeza. Por isso eu já soltei antes. Eu conheço vocês. Falta de energia afeta Kosovo. Pois é. Kosovo da Europa. Kosovo de quem? Kosovo da Europa. Para quem não sabe onde fica Kosovo, eu trouxe aqui para vocês o mapa de Kosovo. Kosovo. Né? Se vocês não sabiam, né? Kosovo. Vocês não sabiam? Aqui, ó, fica ali perto do norte da Macedônia do Norte, um pouquinho acima da Albânia e abaixo da Sérvia. Então ali fica Kosovo, né? E eles realmente estão banindo agora a mineração de Bitcoin, porque os caras estão com um estado de emergência de energia e tá começando a ter uns blackouts lá. E aí o bicho tá pegando, né? Então por isso, mineração de Bitcoin banida oficialmente em mais um país além da China. E aí, tem uma próxima notícia que ela é estranha. Estranha. Por quê? Porque a Canaan, que é uma fabricante de mineradora, a Avalon, ela cria as mineradoras Avalon, ela tá indo pro Cazaquistão. Então olha só que... Por que é estranho? Porque a gente vem acompanhando aqui as notícias do Cazaquistão e a gente sabe que o Cazaquistão tá limitando o uso de energia para algumas indústrias, e uma delas é a de mineração de Bitcoin. E aí a Canaan, que é uma das maiores fabricantes de mineradoras, acabou de deixar no Cazaquistão 10.300 mineradoras. Só isso. No dia 31 de dezembro. Para os parceiros de mineração lá. A gente acompanhou. Aí já vou soltar de novo. Eu sei que vai começar. A gente acompanhou o caso da BitFuFu, né? BitFuFu, que deixou o Cazaquistão, aí indo para os Estados Unidos, para a Califórnia, para procurar por uma nova parceria, porque eles inclusive abandonaram os equipamentos de mineração no Cazaquistão porque não valia a pena movê-los para a América do Norte. E aí chega a Canaan, uma das maiores fabricantes. Eu acho que ela é a segunda maior fabricante, ela só fica atrás da Bitmain. É Bitmain e a Canaan. Chega e desembarca 10.300 mineradoras do Cazaquistão, que está sofrendo com energia também. Aumentaram os preços, está falando sobre corte do fornecimento de energia, limitação do fornecimento de energia para a indústria do alumínio e do Bitcoin. Aí tem, não tem? Cara, como assim? Como assim? Eu tenho certeza que a gente vai ver mais notícias muito em breve sobre o que tá acontecendo. Mas, cara, é bizarro. Não faz sentido nenhum. Os países estão sofrendo com uma crise hídrica monstruosa. Aqui na Estônia, eu tenho certeza que crise hídrica não tem mais. Porque, cara, o que tem de neve... Se eles só derreterem a neve pra fazer sorvete, já né? Já não precisa mais de água pra fazer sorvete. Já usa neve. Crise hídrica aqui na Estônia, pelo menos no norte, tá resolvida. Mas o sul tá feia a coisa lá mesmo. Isso é real. É real. A galera tá com uma crise hídrica nervosa lá. E como que os caras aprontam uma dessa? Vão deixar lá... Falar, ah, então, o Cazaquistão que tá limitando a energia para mineração de Bitcoin. As mineradoras estão deixando o Cazaquistão. Os caras estão passando lá uma porrada de projeto de lei que não vão banir, mas vão... ter que licenciar as mineradoras e não sei o que. Aí deixa lá só 10.300 mineradoras. Só 10.300. Não é tipo, ah, é o fulano de tal que tá minerando na casa dele. Comprou 5 mineradoras e tá minerando a gato. Não, cara. 10.300 mineradoras é muita coisa. É, ó, Despa mandou no chat. Será? Bom, pode ser que seja um país próximo a legalizar, né? Mas será que as mineradoras estão puxando tanta energia assim? Ou será que a mídia aí tá totalmente atravessada? As notícias estão atravessadas. A gente precisava de notícias direto do Cazaquistão aí, hein? Precisamos de notícias internas do Cazaquistão, porque não tá batendo. Não tá batendo. Tem alguma coisa muito errada aí na divulgação de notícias. E as coisas não estão alinhadas, né? Bom, passando adiante, voltamos para os Estados Unidos. Então a gente foi com a BitFuFu. A gente foi para a BitFuFu. BitFuFu foi para os Estados Unidos. Voltamos para os Estados Unidos com a BitFuFu, né? E aí a gente vai falar um pouquinho... de mercado, algumas previsões e tal. Mas... O Andrew, estamos em sazonalidade do Laninha. Por isso problema hídrico. Eu concordo, Andrew. A gente tá com um problema hídrico, é sazonalidade, é sazonal, né? Mas a questão toda é que o país, o Cazaquistão, foi um grande revés para as mineradoras. Porque as mineradoras saíram da China... com uma promessa de energia barata, alta disponibilidade de energia tal no Cazaquistão. Muitas delas se moveram para o Cazaquistão. É o Cazaquistão com essa história do consumo de energia, que a gente precisa ter disponibilidade de energia para os cidadãos e corta da indústria. Os caras começaram a caçar as mineradoras. Concordo que tem um monte de mineradora lá que se estabeleceu sem se licenciar, sem avisar o governo. Eles sabem quem são. Você vê lá, o prédio consumia X de energia, aumentou 300 vezes. Cara, estão minerando Bitcoin lá, é fato, vai lá dar uma olhada, né? Aí aumentaram a taxa, cortaram a energia, aumentaram o preço, cortaram a energia. Estavam falando em banimento. E vai a Avalon e despeja mais 10.300 mineradoras agora no fim do ano. Uma das maiores... fabricantes de mineradoras do mundo. Não tá batendo. A conta não tá fechando, né? É sinistro. Precisamos de um correspondente no Cazaquistão pra ontem. Preciso arrumar um correspondente do Morning Crypto no Cazaquistão. Precisamos de informações legítimas sobre o que tá acontecendo lá. E tá falida, né? O Elber falou, e a Avalon ainda por cima tá falida, né? Tá quebrada. Eu não sabia dessa, que as ações delas tinham caído 87%. Eu acho que o problema da Avalon, o problema da Canaan, é que a base operacional dela é na China. Eu acho que se a base operacional dela fosse nos Estados Unidos, ela ia conseguir investimento a rodo. Mas o fato dela tá com a base dela ser na China, cara, isso limita. Aí fala, ela quer diversificar. Quer diversificar o quê, cara? Já tinha que ter picado a mula da China junto com todo mundo. O que tá fazendo lá ainda? Né? E aí, sei lá, né? Será que é só fabricante também, né? Mas sei lá, bom... Que organização é essa? Né? Nos Estados Unidos, os caras com dinheiro sobrando para mineração. Na China em falta. Para onde você vai? Para onde tem dinheiro sobrando. É a lógica de mercado, né? Se mova para onde a coisa tá fluindo. Não para onde a coisa tá secando. Ah, aí você olha lá. Ah, tá secando a fonte aqui. Ah, a fonte tá secando. E fica lá sentado olhando. Uma das maiores fabricantes do mundo tá lá sentado olhando secar a fonte. É estranho, cara. Olha lá, são coisas que não estão batendo. Canaan com queda nas ações, 87% aqui de acordo com o Elber. Produzindo, entregando num país que já disse que vai limitar a disponibilidade de energia para mineração de Bitcoin. Assim fale mesmo, né? Quer dizer, não fale porque os outros estão comprando. Os caras estão comprando. Que monte de minerador é esse que ainda tá lá, que já falou que não tinha, tava vazando e agora tá lotado? É, sei lá. Precisava alinhar, organizar as informações aí, que tem muita coisa que não tá batendo nessa história da Canaan. De boa. De boa. Tem coisa que não tá batendo. Mas vamos pegar uma carona aí na BitFuFu. Vamos voltar para os Estados Unidos, né? Falar de mercado. A gente acompanhou aqui, né, no ano passado, a CoinDesk fazendo uma solicitação de transparência de dados para a corte que está julgando o caso da Tether. E a Tether está tentando de todas as maneiras possíveis e imagináveis bloquear o acesso da CoinDesk aos dados. Eles estão dizendo, como argumentação, de que as informações sobre as garantias que lastreiam a emissão do Tether são segredo de negócio e que pode prejudicar a empresa. Aí, né, por isso que eles falam que não podem liberar e estão pedindo na justiça que não liberem. Aí o que a CoinDesk fez? Falou, bom, a gente tá aqui pedindo de boa, né? Tá pedindo de boa, não tá liberando. Vamos entrar no processo. E aí eles entraram na corte. Entraram num processo que está sendo acordado a três mãos, Tether, CoinDesk e corte, para liberação e transparência dos dados, e parece que dessa vez vai, porque agora tá na corte. E aí eles pediram, né, ó, no ano passado a gente acompanhou aqui quando eles preencheram esse, ó, liberdade de informação, né, da lei de liberdade de informação. A gente acompanhou isso aqui quando aconteceu, né? E agora não vai ter volta, não. Agora vão ter que liberar os dados, né? E aí eles fizeram essa petição aqui, ó. Cadê essa? Acho que tá aqui, ó. Acho que é esse aqui. É. Então os caras preencheram um documento lá, estando na corte, falando o seguinte: o caso de transparência é de interesse público, porque eles podem ter manipulado. Já é comprovado que a Tether manipulou o mercado. Já é comprovado que eles não tinham as garantias em banco para a emissão das Tethers, né? Isso é de interesse público. Isso não pode ser segredo de negócio. Isso não é segredo de negócio. Que segredo de negócio é esse? E parece que vai andar, ó. Foi preenchido ontem. Então, informação fresquinha para vocês. Pode ser que aqui nas próximas semanas, né? Parece que tem para fevereiro, se eu pouco me engano. Deixa eu ver se tem a data aqui. Eu não lembro exatamente. Acho que é a passada. Quando que é? Ó, a corte vai escutar as partes dia 7 de fevereiro. Coloquem nas agendas. 7 de fevereiro é a data em que a corte vai escutar, porque agora é um processo e a corte vai ter que responder na justiça. E a corte vai decidir na justiça. Não vai ser só mais pedido, não tem... Ah, é via lei de liberdade de informação, via não sei o quê. É, não, não é nada disso. Agora tá lá e falando, cara... É interesse público, não é segredo de negócio. Porque já tá mais que comprovado que vocês fizeram palhaçada aí no mercado. Então tá muito próximo de termos uma resposta da Tether aí. O Julião mandou ali, ó, eu não entendo como não vazou o valor das garantias, né, dos collaterals da Tether. É tão fácil vazar informação centralizada? Pois é, André. Eu vou até numa linha, assim. É fácil vazar informação quando ela existe, né? Não sei, sei. Não sabemos, né? Não sabemos. Elas existem. Que existem, existem. Eu acho que a questão toda aí, deixando o meme de lado, a questão toda é que a qualidade dessas garantias, né? Muitas delas, que a gente já comentou aqui no Morning Crypto por diversas vezes, muitas delas podem ser títulos de dívidas de empresas muito apoiadas numa Evergrande da vida. Quanto disso vai impactar o Bitcoin? Não dá pra saber, Takushi. Não dá pra saber. Mas o que dá pra saber, o que a gente já está vendo acontecer, é uma migração do uso da Tether e da USDC para as stablecoins algorítmicas. A gente já está vendo isso acontecer. Lembra da Terra Luna? Eu já expliquei aqui como que ela funciona e tal. É um blockchain próprio que queima e emite moedas cujo valor lastreia a stablecoin. Então são duas moedas que andam em par. Uma moeda ganha valor porque o mercado é maluco, a gente já viu. O mercado é maluco. E aí, baseado no valor de mercado dessa moeda, são emitidas as stablecoins dela mesma. A gente já viu que isso é insano, mas que está funcionando. O público acredita que a moeda tem valor, fica dando valor para a moeda. E aí ele fica emitindo e queimando moeda sozinho para lastrear a emissão da stablecoin que eles emitem, queimam tanto a stablecoin quanto emitem da outra moeda. E aí ela fica se balanceando para manter paridade ao dólar, né? O ST, Terra. É estranho, mas tá funcionando, né? Então vamos aguardar, Olha lá, news agora, ó. Andrew trazendo informação, acabou de puxar lá. Um grupo aí, uma empresa da área de real estate, de imobiliário, subsidiária não listada da Evergrande, comunicou que quer adiar pagamento sobre bônus de 3 anos que foram emitidos em 2020. Bônus ou bonds? Bônus mesmo? Bom, que seja, né? Olha lá. É cano em cima de cano, cara. É, a galera vai dando cano, e dando cano. E até que, né? Já viu. O problema, a gente vai ter que acompanhar o que vai acontecer com o Bitcoin. O mercado a gente sabe que é insano. Mas o Bitcoin, ele foi pampado pela Tether. Absurdamente. Em bônus, entendi. Os juros a serem pagos são sobre mais de 4,5 bilhões de yuans em bônus. Então é isso mesmo. Como o Bitcoin foi muito pampado pela Tether, não dá pra saber. A galera vai devolver as Tether? Querer pegar o dinheiro de volta? Eles sabem que a galera não pega o dinheiro de volta. É nisso que eles se apoiam, né? A galera não pega, não pega a Tether e fala, me dá dinheiro. Cara, eu sei lá, eu acho que não vai ser bom, eu acho que o impacto vai ser negativo e o Bitcoin vai sentir. Quanto do Bitcoin vai sentir? Aí só mandinar, cara. Só mandinar. Por outro lado, o mercado é maluco, né? Pode ser que não dê nada. E a galera fala, ah, é isso mesmo, e dane-se o que a Tether fez no passado. Você sabe como, né? Mesmo os bitcoins maximalistas, eles adoram passar um pano, né? Quando interessa. Quando interessa. É, vamos ter que acompanhar. Vai ser bem bizarro, assim, o que vai acontecer. Matemágica, né? É matemágica. É estranho. Vamos falar de coisa interessante agora. Coisas interessantes. Eu tenho um vídeo. O vídeo é curto, mas é um vídeo muito legal de ninguém mais, ninguém menos que nosso amigo Michael Saylor, né? E tem um vídeo dele rolando que fala sobre o Bitcoin, uso de energia. Eu não consegui, porque eu coloquei esse vídeo na pauta, que eu vi, tipo, faltavam 10 minutos para a live abrir. A live já estava aberta. Eu vi esse vídeo passar na minha timeline. E aí eu falei, cara, eu tenho que compartilhar esse vídeo. Mas para eu colocar o tradutor, aquele tradutor que eu montei, eu precisava dar down em todo o sistema de áudio para subir o sistema de áudio para capturar a voz dele para jogar no tradutor. E não dá para fazer com a live aberta. Podia ser o caos e a live... Aí já viu, né? Ia ter que dar down no sistema de áudio. Então eu preferi não fazer. Então vamos escutar o Michael Saylor. Tem algumas legendas. Eu vou ajudando na tradução, aqui na tradução moral. Mas, cara, esse vídeo é fenomenal. Talvez tenha sido uma das melhores entrevistas do Michael Saylor que eu já vi. Vale a pena a gente acompanhar junto. With every other asset on earth, anything else you can own, houses, gold, silver, commodities, stocks, bonds, when the price goes up, the supply increases. If I increase the price of any stock by a factor of 10, the company issues more stock. Of course. Até aqui tranquilo. Todos os ativos do mundo, quanto mais o preço sobe, mais desses ativos são criados. Mesma coisa com as ações das empresas. Quanto mais sobe as ações das empresas, elas pegam e lançam mais ações. Quanto mais cara fica o setor imobiliário numa determinada região, mais é construído, né? E com o Bitcoin? Com o Bitcoin não, né? Bitcoin's the only thing in the world that's inelastic to price. If the price of Bitcoin triples, you can't make any more. Cara, se o preço do Bitcoin sobe 3 vezes, você não pode fazer mais Bitcoins. O Thales, ó, o cara dele não tá parecendo aqueles deepfake? Sabe o que acontece, Thales? Ele deu uma entrevista, ó, tem um fundo, ele tá numa cadeira, tem um fundo meio madeira, assim, tal. A gente vai ver algumas passagens. E aí, a Bitcoin Magazine recortou a entrevista, recortou ele e fez uma montagem. Então, essa montagem não foi feita pelo Michael Saylor, foi feita pela Bitcoin Magazine depois de uma entrevista que ele deu. Então, a imagem ela é meio badaras, porque olha o recorte dele, assim. Porque aí fizeram um monte de montagem, puseram as legendas e tal. E aí ficou meio assim, que é o que vocês estão vendo, né? É que a entrevista vai ter cena da entrevista, vai ter um fundo meio verde, meio madeira, assim e tal. E aí os caras recortaram. É, recortaram, assim... No pente, né? Recortaram no pente. Aí vamos voltar. Aqui, a entrevista é boa. Então, recapitulando, né? Os ativos do mundo, conforme o preço sobe, eles criam mais ativos para vender mais. Podem ser casas, podem ser qualquer coisa, automóveis ou mesmo ações das empresas. Quando a gente fala do Bitcoin, o preço pode subir o que for. Bitcoin continua, a quantidade é a mesma. If the price goes up by a factor of a million, you can't make any more. In engineering, there's something called conservation of energy. And the whole point of conservation of energy is energy can either be made or destroyed. There has to be conservation of it. The mathematical metaphor, the mathematical analogy to that is proper math. 10 plus 10 equals 20. 2 plus 2 equals 4. If 10 plus 10 ever starts equaling 18, you've got a problem. Ele fala sobre o princípio de conservação de energia, né? E aí ele também fala de princípio matemático. Cara, a gente sabe que 10 mais 10 é 20. Na mão do governo, é 13, né? Ou 14. Não tô falando de política, tá? Tô falando de governo. Yeah, if you have a swimming pool with a leak, if I have an electric system with a short circuit, if I have a leak in my engineering system, nothing works. Se você tiver qualquer coisa vazando no seu sistema de engenharia, tudo para, né? Tudo para. Seja no sistema hidráulico, seja de energia, qualquer vazamento leva tudo pro buraco, né? Nothing in the world of ocean engineering, aeronautical engineering, electrical engineering, nothing works unless you respect conservation of energy. The problem with... Por isso você precisa utilizar o princípio de conservação de energia. Se tiver vazando, a coisa deixa de funcionar. É desperdício. Então você precisa conservar a energia gerada, produzida. Inflation is inflation does not respect conservation of energy. E aí ele fala da inflação. A inflação não respeita a conservação de energia. I've got a leak in the system. I've designed a currency which is not conservative. So properly understood, if you said I want a conservative money supply, a conservative money supply would be there's $10 billion in the economy and nobody prints anymore. Right. And if you se tiver um modo conservador aí de dinheiro na economia, se tiver 10 bilhões, ele continua sendo 10 bilhões. Não é criado mais 10 bilhões. É 10 bilhões e vai ter que lidar com isso, né? É o que você tem de dinheiro disponível no mercado. That's the Austrian economic sound money principle. Bitcoin is a... Aí ele fala, né? Economia austríaca, princípio da economia austríaca. Conservative monetary system. It's the first system that respects the laws of thermodynamics and the laws of physics and the laws of math, which means... Aqui é muito legal porque ele relaciona o Bitcoin com os princípios da termodinâmica, da física e da matemática. Tudo junto. Esse é o Bitcoin. It is true and pure. It has integrity. If you have integrity, if you have something which is true and pure and you have durability, then you can build a... Peraí, deixa eu voltar nessa tela anterior. Consigo voltar? Ó, essa aqui. Ele fala, se você, o Bitcoin tem integridade, né? Por causa dessa, ele segue esses três princípios. Ele tem o princípio da termodinâmica, ele conserva a energia, segue as leis da física e segue as leis da matemática. Então é um sistema íntegro. Ele é íntegro, puro e verdadeiro. E por ser íntegro, puro e verdadeiro, isso traz durabilidade ao sistema. Then you can build a family around it, a life around it, a company around it. Você pode construir sua vida ao redor. Inclusive, a civilização is concentrated energy in metallic form. You ever walk in a steel plant and you look at the energy going into steel refining? É energia concentrada. The history of the human race is the civilization that channels energy most effectively always wins. Steel trumps iron. Na história da civilização humana, as civilizações que conseguiram direcionar o uso da energia de uma maneira mais eficiente são as que prosperaram mais que as outras. Iron trumps bronze, bronze trumps rocks. Bows and arrows trump the guy with the spear beats the guy with the knife. It's always a matter. If you have air power, you beat land power, sea power beats the army, and nuclear power trumps everybody. And so if I have steel, I have concentrated metallic energy, I can create a skyscraper punched up 100 stories in New York. How long will it last? 100 years. How long will a steel ship last? Longer than you will last, as long as it doesn't corrode. Wouldn't you... Tá falando das coisas produzidas com metal, né? Esse monte de energia concentrada do metal, elas vão durar por centenas de anos, muitas vezes. Por quantos anos? Ou centenas? Quantos anos durará um daqueles grandes edifícios, navios, né? E os navios de madeira? Oh, olha só, um exemplo de navio de madeira, né? Ships, not so much. Wooden ships rot, right? You want to build a building and punch it up against gravity and hold it 100 years. You need concentrated energy. If you want to build a trust fund that'll last 100 years. How do you save $100,000 for 100 years and give it to your great-grandkids? Como que você... Então, ele explica de novo, né? E fala que é energia concentrada, os grandes edifícios, para durar centenas de anos. E se você quiser guardar aí 100 dólares por 100 anos, como que você guarda 100 dólares valendo 100 dólares com valor, sem ser depreciado durante 100 anos? You put it in US dollar, use 99% of your economic energy. You put it in gold, gold supply doubles every 30 years. The gold bankers keep inflating the gold. Maybe you lose 90% of your economic energy. But that would be a lucky happenstance because just about every country on earth seized the gold from their citizens in the last 100 years. Everybody, even the US, they take your gold. Yeah. So you want to save money for 100 years. You can't do it with the currency. You can't do it with gold. Which company is going to be around 100 years? You want to put $100,000 into real estate in Florida? Can you buy $100,000? Let's say you could. 2% tax, 4% maintenance fee, 4% of $100,000, $4,000 a year. Your money... Você pode comprar coisas no setor imobiliário aí. Você tem impostos, você tem um monte de gastos aí para fazer manutenção. Se você conseguisse comprar alguma coisa com 100 dólares, ia valer menos. It's not going to last 100 years. How do I preserve my property, which is economic energy, which is capital, which is money? How do I preserve that? I need something harder, more durable. I need a steel. I need an economic steel. Steel is concentrated metallic energy. Bitcoin is concentrated digital energy. It's energy in digital form. I eliminated the friction on energy. What's the half-life of energy? If I take a megawatt of power... Então, aqui, cara, não preciso nem traduzir, né? Bitcoin... é energia em formato digital, assim como o aço é energia metálica, né? Concentrada, energia concentrada, né? And I sell it at 12 cents a kilowatt hour. I have about $1 million. Okay, I give you $1 million of electricity. How long can you hold it in a battery? You lose 2% a month. You can't hold it very long. You lose 24% depletion rate in a battery of electricity. How do you send $1 million of electricity from New York to Tokyo? You can't. You can send electricity 500 miles over a power line. You'll lose 6%. Send it 10 times. You'll lose 60%. Doesn't move. Convert. Se você tentar mandar energia, se você tentar armazenar em bateria, bateria descarrega. Se você tentar mandar energia para longe, né, por fios de alta tensão e tal, ela vai se perder também. Você perde uma porcentagem de energia por quilômetro, né, de extensão. Como que você vai converter essa energia em uma coisa durável? Convert that energy, that electricity into digital energy, a la Bitcoin, you upgrade it. If you were to convert a megawatt of power via Bitcoin miner into Bitcoin, you'd have about $5 million worth of Bitcoin. You can hold it forever. You can send it to Tokyo for a nickel. You can... Cara, você pode transformar essa energia elétrica em Bitcoin e você pode guardar isso para sempre. Você pode mandar pro Japão, atravessar o mundo por centavos. Put it in a trust fund. Bitcoin's going up 170% a year for a decade. The S&P 500 index is going up 14% a year on average for a decade. Gold is flat. It's not going anywhere. It's getting demonetized. It's a dead rock in a basement. It's not fast enough. You can't put gold on an iPhone. Gold. Gold's getting depleted, inflated and manipulated away by the bankers. Ele diz inclusive que o ouro está sendo manipulado pelos próprios banqueiros, né? And the miners. So, Bitcoin is simply pure economic energy. These engineers, Satoshi and all of Satoshi's compatriots, what they did is created an engineered monetary asset on an open, permissionless network that anybody could participate in. Any country, any company, any individual. You don't need a bank. You don't need to ask permission. It is the ultimate egalitarian. O que foi feito por Satoshi Nakamoto, todos os engenheiros ao redor criaram um sistema não permissionado, né, de livre entrada, totalmente igualitário, para que todos possam participar. System. Legal, né? Bom, não? Muito bom esse vídeo, né? Querem ver de novo sem comentário? Vou passar de novo aqui sem comentário. A gente vai assistir agora ele de cabo a rabo, sem a tradução. Depois você corta e vê o pedaço que você quer, tá? Você quer ver com tradução, moral ou direto. Tá aqui o link, tá na tela, tá? Já tá aí para você capturar. Tem o link, tá na tela nesse exato momento. E a gente vai assistir ele de novo agora corrida. With every other asset on earth, anything else you can own, houses, gold, silver, commodities, stocks, bonds, when the price goes up, the supply increases. If I increase the price of any stock by a factor of 10, the company issues more stock. Of course. Bitcoin's the only thing in the world that's inelastic to price. If the price of Bitcoin triples, you can't make any more. If the price goes up by a factor of a million, you can't make any more. In engineering, there's something called conservation of energy. And the whole point of conservation of energy is energy can either be made or destroyed. There has to be conservation of it. The mathematical metaphor, the mathematical analogy to that is proper math. 10 plus 10 equals 20. 2 plus 2 equals 4. If 10 plus 10 ever starts equaling 18, you've got a problem. Yeah. If you have a swimming pool with a leak, if I have an electric system with a short circuit, if I have a leak in my engineering system, nothing works. Nothing in the world of ocean engineering, aeronautical engineering, electrical engineering, nothing works unless you respect conservation of energy. The problem with inflation is inflation does not respect conservation of energy. I've got a leak in the system. I've designed a currency which is not conservative. So properly understood, if you said, I want a conservative money supply, a conservative money supply would be there's $10 billion in the economy and nobody prints anymore. Right. And that's the Austrian economic sound money principle. Bitcoin is a conservative monetary system. It's the first system that respects the laws of thermodynamics and the laws of physics and the laws of math, which means it is true and pure. It has integrity. If you have integrity, if you have something which is true and pure and you have durability, then you can build a family around it, a life around it, a company around it, or civilization around it. Steel is concentrated energy in metallic form. You ever walk in a steel plant and you look at the energy going into steel refining? Yeah. It's concentrated energy. The history of the human race is the civilization that channels energy most effectively always wins. Steel trumps iron. Iron trumps bronze. Bronze trumps rocks. Bows and arrows trump the guy with the spear. The guy with the spear beats the guy with the knife. It's always a matter. If you have air power, you beat land power. Sea power beats the army, and nuclear power trumps everybody. And so if I have steel, I have concentrated metallic energy, I can create a skyscraper punched up 100 stories in New York. How long will it last? 100 years. How long will a steel ship last? Longer than you will last, as long as it doesn't corrode. Wooden ships, not so much. Wooden ships rot, right? You want to build a building and punch it up against gravity and hold it 100 years, you need concentrated energy. If you want to build a trust fund that'll last 100 years, how do you save $100,000 for 100 years and give it to your great-grandkids? You put it in the US dollar, you use 99% of your economic energy. You put it in gold, gold supply doubles every 30 years. The gold bankers keep inflating the gold. Maybe you lose 90% of your economic energy. But that would be a lucky happenstance because just about every country on earth seized the gold from their citizens in the last 100 years. Everybody, even the US, they take your gold. Yeah. So you want to save money for 100 years. You can't do it with the currency. You can't do it with gold. Which company is going to be around in 100 years? You want to put $100,000 into real estate in Florida? Can you buy $100,000? Let's say you could. 2% tax, 4% maintenance fee, 4% of $100,000, $4,000 a year. Your money's not going to last 100 years. How do I preserve my property, which is economic energy, which is capital, which is money? How do I preserve that? I need something harder, more durable. I need a steel. I need an economic steel. Steel is concentrated metallic energy. Bitcoin is concentrated digital energy. It's energy in digital form. I eliminated the friction on energy. What's the half-life of energy? If I take a megawatt of power and I sell it at 12 cents a kilowatt hour, I have about $1 million. Okay, I'll give you $1 million of electricity. How long can you hold it in a battery? You lose 2% a month. You can't hold it very long. You're gonna lose 24% depletion rate in a battery of electricity. How do you send $1 million of electricity from New York to Tokyo? You can't. You can send electricity 500 miles over a power line, you'll lose 6%. Send it 10 times, you'll lose 60%. It doesn't move. Convert that energy, that electricity, into digital energy, a la Bitcoin. You upgrade it. If you were to convert a megawatt of power via Bitcoin miner into Bitcoin, you'd have about $5 million worth of Bitcoin. You can hold it forever. you can send it to Tokyo for a nickel. You can put it in a trust fund. Bitcoin's going up 170% a year for a decade. The S&P 500 index is going up 14% a year on average for a decade. Gold is flat. It's not going anywhere. It's getting demonetized. It's a dead rock in a basement. It's not fast enough. You can't put gold on an iPhone. Gold's getting depleted, inflated, and manipulated away by the bankers and the miners. So Bitcoin is simply pure economic energy. These engineers, Satoshi and all of Satoshi's compatriots, what they did is created an engineered monetary asset on an open, permissionless network that anybody could participate in. Any country, any company, any individual. You don't need a bank. You don't need to ask permission. It is the ultimate egalitarian system. Pois é. Pois é. Tá aí, TBG, tá aí o link de novo na tela, tá? É que eu tinha tirado o link quando eu coloquei full screen. Aí saiu o link. É ou não é? E tem uma engenheira aqui, né, na produção, aqui uma engenheira. É, o princípio de conservação de energia é sobre isso mesmo? Você não pode perder, você não pode criar e nem perder energia, né? A conservação tem que manter aquela energia da mesma maneira. E se você falar em dinheiro, ou mesmo com o ouro, com o passar do tempo, pode ser, né, que os valores não sejam os mesmos, que eles se depreciem com o passar do tempo de alguma maneira. Eu tenho minhas dúvidas ao que ele falou em relação ao ouro. Eu precisaria estudar mais, né, sobre a manipulação do ouro, sobre ele dobrar o que há de ouro a cada 30 anos, tal, ainda mais ser manipulado pelos banqueiros, tal, mas eu acredito que seja possível, acredito que seja possível, né? Acredito muito que seja possível. Mas é um baita de um vídeo. Talvez tenha sido a melhor entrevista que eu vi o Michael Saylor falando, assim, e o pessoal da Bitcoin Magazine fez um trabalho maravilhoso ilustrando a conversa. Eu achei genial. Achei simplesmente fenomenal, né? E aí, por conta disso, vou até trazer aqui como próximo tópico, até trocar de ordem. Hoje em dia, Hoje em dia, um quarto do supply total de Bitcoin é líquido. O que que isso significa? Que ele está disponível no mercado para ser tradeado. A Glassnode recentemente fez um estudo, deixa eu ver se é esse aqui, eu acho que é este mesmo, em que ele mostra, vou compartilhar o link aqui desse relatório, tá? Em que ele mostra que, tá aqui ó, 24% do total de bitcoins no mercado está sendo tradeado. E 76% dos bitcoins do mercado foram movidos para wallets que não têm histórico de transação. Cara, isso é muito legal. Significa que a galera tá levando muito a sério o papo da conservação de energia, da transformação de energia em Bitcoin, e tá guardando isso para o futuro. O Bitcoin é energia concentrada. A gente já falou sobre isso no passado aqui no Morning Crypto, né? E isso é muito, muito legal de ver, onde cada vez mais existem mais bitcoins sendo armazenados em wallets que não tem histórico de transação e uma porcentagem cada vez menor de bitcoins sendo transacionados. Isso mostra para a gente claramente em que o mercado entendeu qual o papel do Bitcoin e como que ele pretende manter esse Bitcoin. As grandes baleias olham para o mercado, encontram seus melhores momentos, compram e guardam. Não só as grandes baleias, mas as pessoas que entenderam qual o papel do Bitcoin frente às outras moedas. Por isso que quando a gente fala de Proof of Stake, a gente fala de Proof of Work, o Proof of Work tem um porquê de existir. Você está transformando energia disponível em algo sólido. Só que é algo sólido no meio digital. Isso nunca aconteceu antes. E só o Bitcoin tem. Né? Ah, mas existem outras moedas que são Proof of Work. Tem outras moedas que são Proof of Work. Mas nenhuma conseguiu o nível de confiança que o Bitcoin tem. Pois é, e vai reduzindo a volatilidade. Com o passar do tempo vai reduzindo a volatilidade. Com o passar do tempo. Eu acho que ainda por muitos anos, Flávio, a gente vai ver o Bitcoin com alta volatilidade. Mas a tendência é que no futuro essa volatilidade diminua, né? E olha que interessante, o ponto de inferência aqui aconteceu mais ou menos em outubro do ano passado, ó. De 2020. Então, de 2020 para cá, do final de 2020 para cá, parece... Na verdade, foi aqui, né? Aqui foi quando cruzou. Mas a coisa, ela andava meio de lado até abril, até início de 2020. Andava de lado, né? Wallets de... O Bitcoin era muito tradeado. As que são as wallets de alta liquidez, né? Aqui é a alta liquidez. Ele era muito líquido, né? E as wallets ilíquidas eram poucas. Aí a gente teve algumas explosões no mercado, né? Muitas explosões de altcoins, muitas explosões de moedas estranhas no mercado. E o que acontece? O preço do Bitcoin, ele vai meio que subindo e acompanhando a quantidade de carteiras ilíquidas, as carteiras de hold. Vamos chamar as carteiras ilíquidas de carteiras de hold. Que fica claro, né? Carteiras de hold. E as carteiras de trade diminuindo, enquanto o preço sobe. Olha só, essa curva que é o cinza é o preço, acompanhando as carteiras, a quantidade de carteiras de hold, a quantidade de bitcoins em hold. Enquanto as carteiras de trade vão diminuindo. E como colocaram no chat lá, Corona Crash, né, Samuel? Tem muito a ver com Corona Crash, né? Aí o Thales até mandou, Ed, Ethereum se compara com o Bitcoin? De maneira alguma, chove. Chovel XD. De maneira alguma. Não dá para comparar o Ethereum com o Bitcoin. São duas classes totalmente distintas, com propósitos distintos, funcionalidades distintas. Ela é... Por isso que eu sempre falo aqui no Morning Crypto... Que a galera que fica tretando entre Bitcoiners e Ethereans, eles estão só perdendo tempo. E quantas vezes eu falei aqui no Morning Crypto, falando, cara, direciona toda essa sua energia acumulada para algo construtivo, né? Tô falando aqui sobre o princípio de conservação de energia. Você está com energia acumulada. E ficar desperdiçando energia, gritando com o vizinho do lado, falando, é, seu shitcoiner, é, o que você tá fazendo essa porcaria? Cara, isso é perda, é desperdício de energia, que é tudo o que o Bitcoin não faz. Né? Então, pra que ficar desperdiçando energia? Se nem o Bitcoin tá desperdiçando energia, pra que eu vou ficar desperdiçando minha energia, que é tão dura de acumular, brigando com o outro do lado, olhando para o lado. Tem uma máxima que a gente tem, inclusive, nos valores do Original Mai. Tá lá, nos valores da Original Mai. Eu já mostrei aqui na live uma vez, né? Os valores da empresa. Os valores da empresa, cara, não fica olhando para o concorrente. Faz o seu. Faz o seu direito. O que o concorrente está fazendo... É problema dele, né? E ainda mais num mercado onde eles não concorrem. Quando a gente fala entre Bitcoin e Ethereum. Provavelmente o Ethereum tem concorrentes. Provavelmente o Ethereum tem concorrentes. O Bitcoin ainda não. Né? Propósitos diferentes. Protocolos diferentes. Tem diferença até ideológica, né? O porquê foram criadas e tal. Cada um tem sua função, né? Ed, dá para comentar como fez para comprar o Matiz para criar a DAO? A Matic, você tá falando? Binance. Ah, não, os Matic da DAO, ela tá em testnet. Solta uma exclamação DAO aí no chat, que ele vai te dar um faucet. E aí você cria cria sua DAO de teste na testnet. Cria na Mumbai, tá? Não cria na rede principal, não. Cria na Mumbai. Olha só, quando jogou exclamação DAO no chat, o bot nadador mandou vários links aí pra você. A Matic de mainnet eu comprei na Binance. Eu não tinha nem conta na Binance. Fiz uma cagada gigante que eu fui baixar da Coinbase. Comprei na Coinbase e mandei pra minha wallet. E é Matic Token, ERC20. Que custa mais caro para eu transacionar do que qualquer coisa. Não é Matic pura da Polygon. Na Binance eu achei a Matic mesmo. E aí eu comprei na Binance e mandei pra minha wallet. Tive que fazer KYC, tudo. Nem conta na Binance eu tinha, né? Mas foi na Binance que eu comprei Matic real. Não Matic moral, igual a da Coinbase. Essa vai ficar na minha wallet pra sempre. Lá até o Ethereum dar um jeito de cair o fee. Enquanto isso não acontecer, vai ficar lá na wallet. Porque, cara, eu não vou gastar 100 doll, 100 Bidens para transacionar ou tentar transformar aquela Matic falsa em Matic real. Matic moral em Matic real, né? E na Binance eu achei Matic real. Aí deu certo. Tá? O Miojo falou aí que tá a questão. Eu acho que o Bitcoin será realmente confrontado muitos anos à frente, quando a humanidade realmente entender as funções dos criptoativos. É por aí, Miojo. Hoje não tem concorrente. Hoje não se compara o Bitcoin aos outros ativos digitais que tem no mercado, né? Você pode comparar o Ethereum com Solana, com Avalanche, com Polygon. E todos esses estão correndo por fora e crescendo aí, ganhando seu espaço enquanto o Ethereum não se resolve. Enquanto o próprio Ethereum espera que o Proof of Stake, mais a escalabilidade através de Layer 2 e os shards resolve o problema do Ethereum. Eu trouxe aqui, inclusive eu vou falar já de uma fala do Vitalik, onde ele acha que está por volta de 50% do Ethereum está concluído. É hoje que eu vou falar disso? Não sei se é hoje. Mas acho que é hoje, está aqui. Troca por Shiba. Você viu quanto que foi, né, Fábio, para tentar mandar a Shiba para algum lugar? Manda uma Shiba de doação. 50 doll. 29, 30 BDs para mandar uma Shiba. 30 BDs, 30 doll para mandar uma Shiba. Porque é ancorada no Ethereum, né? Você precisa ter Ether. O fio do Ethereum é caríssimo. Isso porque o Fábio, quando ele foi fazer o teste lá, ele pegou 30 BD... Porque deve ter pego um momento calmo da rede. Porque, cara, o normal é de 50 para cima. O normal para transferir token ERC20 é de 50 para cima. 50 dólares para cima. Então, concluindo aqui, né? Fala do Michael Saylor. Genial. Com um estudo feito... apresentado aqui pela Glassnode, né? Mostrando as carteiras líquidas e ilíquidas. Tem mais coisas nesse relatório, tá? Mas eu trouxe aqui para fazer um contraponto ou um alinhamento à fala do Michael Saylor. Esse relatório é muito legal, né? Ele mostra que coisa que a gente já viu na live. Número de novos endereços, né? O aumento de novos endereços no Bitcoin, que foi na casa de 10 milhões aí no último ano. Fala número de atividade do Bitcoin efetiva, né? Em transações, em volume. Cara, esse gráfico, esse relatório deles é muito bacana. Tá na tela aí. Chovel perguntou: Ed, você tá de olho na Baby Doge? Me respeita, cara. Me respeita. Vai começar você também com essa onda aí? Me respeita, cara. O que eu te fiz? O cara chega no chat aí já e já começa a me ofender, cara, assim. Pega uma intimidade pra fazer igual a galera do chat. para fazer com a Shiba e tal, né? O Fábio Oliva, Kim, o Rodrigo, eles já estão mais íntimos aí para poder fazer, né? Não, é brincadeira, brincadeiras à parte, Chovel. Não, eu não costumo comprar nenhum tipo de meme coin ou shitcoins ou coisas assim, né? Eu não entro muito em hype, não é muito da minha praia. A gente avalia aqui, mas mesmo assim não significa que o fato de eu não adquirir essas moedas ou não ter essas moedas, não estar exposto a essas moedas, não significa que a gente não estuda elas e tem um olhar bem crítico. Olha lá, ó, o chat já só recebe, né? Pra infelicidade, a plataforma que eu uso para receber doações aqui, ela aceita. Mas eu já falei aqui, se mandar shitcoin, pode mandar shitcoin de doação, mas ela será convertida em bitcoins imediatamente, né? Mas a gente avalia. Aqui a gente normalmente pega essas moedas, principalmente em relação à quantidade de wallets, quantidade de holders, o projeto, o que os caras estão fazendo, o que eles estão trazendo para o mercado, tal. A gente sempre avalia, De todas essas shitcoins, a que está fazendo, está pelo menos se pampando através de hype de mercado, é a Shiba, né? As outras são absolutamente cassino. Pode pegar Baby Doge, até o Elon Musk fazendo piada com o Baby Doge, né? E pampou a moeda. A Flock Inu, né? Shiba Inu, Flock Inu e tal. São moedas puramente especulativas. São moedas muito especulativas. Em que a galera fica se baseando em pump de hype de mercado. Então pega as palavras de momento, que nem a Shiba tá fazendo. E tá fazendo bem, né? Pra manter, pra subir o valor da moeda. Ah, Shiba vira NFT. Shiba põe primeiro DeFi. Aí põe Shiba Swap. Aí copia o código, né? Que o código é copiado. E põe Shiba Swap. Aí NFT. Aí é parceria com game. É DAO. E vai virar metaverso. E vão continuar andando por todas as ondas de hype do mercado para manter isso ativo. Só que as 100 wallets mais ricas de Shiba, por exemplo, detêm mais de 80% de todo o supply. Que é muito, é muito pouca gente, né? Você tem aí, na casa, mais de 600 mil wallets que contém Shiba e só 100 tem 80% do supply. Então, assim, é do interesse dos caras. Eles estão ganhando muito dinheiro e eles acharam uma galera que ajuda a pampar. Acharam uma galera que ajuda a pampar e fazer eles ganharem mais dinheiro com isso. Então, assim, essas moedas que são muito cassino, elas não me atraem para ter como algum tipo de reserva ou fazer tipo de investimento. Eu não faço isso. Eu realmente não faço, né? Eu prefiro... Por exemplo, meu principal investimento é a Original Mai. É uma empresa, né? Onde eu coloquei todo o suor e todos os recursos que eu tinha na vida para manter essa empresa ativa e funcionando, né? Meus investimentos são outros, assim. São outros tipos, né? Agora, se você quer ter ou montar uma carteira de Bitcoin e altcoins e, de repente, ações, e montar uma carteira que seja sólida, você fala em investimento mesmo, cara, eu mais do que recomendo, não é só porque são parceiros, a parceria veio depois, eu sempre elogiei os caras, eu sou super próximo deles, é o pessoal da Convex. É a Convex Research, tá? Cara, os caras fazem uma casa de análise, eles são independentes, eles mantêm um portfólio, tem um portfólio de cripto, tem um portfólio de ações, tudo super balanceado, estudado semana a semana, com recomendações de compra e venda e tal. Não é o tipo de coisa que eu faço aqui. Eu não falo de investimento aqui no Morning Crypto. Investimento fala com os caras da Convex, né? Eu vi lá, os caras estão voando, né? Tem um monte de gente do chat aqui que já era... antes da parceria, já era assinante da Convex, né? Olha os caras, portfólio para dormir legal, né? Portfólio para você ficar tranquilo, não é? Para você deixar o seu dinheiro... trabalhando por você e você não ter que ficar naquela. Ai, meu Deus, os caras falaram isso. caiu. Ah, meu Deus, subiu. Ah, cara, isso não é vida. Isso não é vida. Pra ninguém, né? Os caras montam um portfólio lá, super estruturado, sólido. E aí vai com os caras. Aí eu aconselho, vai falar com eles lá. E aí investimentos são eles que recomendam, né? Eu não, um dia... É tipo... eu brinco, né? Falando que a Original Maia é uma startup de Schrödinger. Que a gente não sabe se ela tá viva ou tá morta. É a mesma coisa investimento em shitcoins, em geral. Memecoins, shitcoins e tal. Né, cara? É investimento Schrödinger, cara. Hoje você pode estar rico ou você pode estar pobre. Você não sabe até você olhar. É bizarro, né? Você pensar nisso, não é bizarro? Eu sou investidor, mas eu sou investidor Schrödinger. Né? Você não sabe se você tá rico ou tá pobre. Você pode estar rico e pobre ao mesmo tempo, enquanto você não abrir os preços e ir lá acompanhar. Você tá rico e pobre. Aí não é... Eu não curto essa parada. Eu prefiro, assim... Se é pra investir, é uma coisa que eu não vou olhar, porque eu tenho trabalho... Nem a live, né? A live eu faço aqui que é... Não dá nem pra falar que é complemento de renda, né? Porque tudo que entra aqui da live eu ainda complemento pra poder fazer sorteio e tudo, né? A live ainda não se paga. A live do Morning Crypto ainda não se paga. É tipo um passatempo, é um complemento de tempo, né? Aqui, pra passar informação. Então, mas é isso, Chovel. Que nem você colocou no chat, né? Quando eu vejo uma merda muito hypada, eu coloco uma merreca, vai que vira. A questão toda é que se ela tá hypada, a galera já pampou, né? E aí a sua margem, ela pode ser pequena ou se você der sorte. E nessa de dar sorte, você tem que dar sorte com uma quantidade que, cara, não vai te fazer diferença. É tipo a grana do café. Aí eu acho errado, né? A grana do café é errado. Café é mancado, né? Pode ser a grana do Todinho. Do Todinho também é mancada, que é o Todinho do filho, né? Sei lá. Essa grana aí que isso não faz diferença mesmo. E aí, pra quem curte uma aposta, um cassino, aí sim. Ó, o Fabião aí, presenteou o Chovel aí com uma sub, cara. Um súbito chover de... Tem aves de vem 223 gift subs in the channel. Ó. Maravilha. Parabéns aí, Chovel. Você acabou de se tornar minerador de bloquitos aqui, membro do bloco, né? Agradece o Fábio Oliva aí. Você vai poder, inclusive, participar do sorteio da Ledger Nano X e participar da DAO. Se quiser participar da nossa DAO, você é só pegar e se cadastrar na DAO na lojinha da Stream, tá? Soltar uma exclamação DAO aí, ele vai te dar todas as informações aí pra você fazer o cadastro. Eu passei pro Tuco hoje uma lista pra ele dar aquela fortalecida pra gente, pra ele dar atualizada. E aí mais pro meio do mês aí eu pego a lista de novo e a gente dá outra atualizada, tá? Então, galera, bom, vamos passar adiante aqui. Pô, esse conteúdo aqui foi top hoje, eu já curti, que teve bastante coisa interessante. Vamos falar... Começar a entrar em mercados alternativos, vamos falar de OpenSea. A OpenSea levantou mais um round, um Series C, de 100 milhões, né? Foi anunciado aí ontem. E subiu o valuation para 13,3 bilhões de dólares. Cara, a empresa levantou mais... Não, levantou 300 milhões. 100 milhões foi a anterior, foi o Series B deles. Em julho do ano passado, que a gente acompanhou. E agora levantaram mais 300 milhões. Né? Levaram o valuation deles para 13,3. E a plataforma não funciona. Não funciona. Eu tentei por tudo hoje fazer congelar os dados daquele NFT. Eu cheguei ao ponto de, cara, de debugar o erro. Fui fazer um chamado lá no site deles, abri um ticket. Aí eles pediam um TXID, uma transação. Não tem transação, cara. O erro é antes da transação acontecer. Eu não estava conseguindo abrir o ticket. Fui no Discord dos caras, montei um texto explicando como reproduzir, igual a gente faz quando vai falar um erro, como reproduzir, comportamento esperado, comportamento o que está acontecendo, o erro, a mensagem de erro no UI, mensagem de erro no console de debug, dos JavaScript. Cara, mapeei tudo, perdi um tempo com a OpenSea hoje. Fui publicar lá no Discord porque eu não estava conseguindo fazer a publicação, abrir um ticket, porque para abrir o ticket de erro, você é obrigado a botar uma transação. Botei no Discord, tomei um strike do bot. O bot me taxou e falou, você tomou um strike, se continuar publicando, você vai ser banido do canal. Da OpenSea. Aí eu, cara, não acredito. Vou tentar de novo. Fiz uma gambiarra no site dos caras e consegui abrir o ticket sem a TXID. Bypassei a TXID. Lá, forcei a mensagem de erro lá direto no form e fiz passar porque a validação é no front, né? Não é no back. Passei. É outra vulnerabilidade, né? É outro erro do site. Beleza, bypassei, mandei para eles, recebi o e-mail de ticket. Todos os outros tickets que eu reportei na OpenSea demoraram pelo menos 2 semanas para ter uma resposta dos caras. E os últimos eles nem resolveram. Falaram assim, ah, a gente tá com um número muito grande de chamados aqui, a gente vai cancelar, a gente vai fechar o seu chamado, caso você ainda esteja com problema, é só reabrir. Depois de 3 semanas sem resposta, eles fecharam o ticket, dizendo, olha, se você continuar com o erro, abre o ticket de novo. Eu não abri. Pô, 3 semanas? Pelo amor de Deus. Aí eu fui abrir esse, eu vi os últimos e-mails da OpenSea. Eu falei, que palhaçada. Então, assim, não consegui resolver o problema na OpenSea. Uma empresa que tinha recebido 100 milhões de dólares no ano passado e recebeu mais 300 milhões de dólares ontem. Anunciaram. Não consegui congelar. Descobri outro erro deles, né? Se você se autenticar utilizando um protocolo Wallet Connect que eles têm disponível, você se autentica para logar na plataforma, mas você não consegue mais assinar transação nenhuma. A plataforma trava. Ela simplesmente trava, né? Para sair daquela tela em branco, eu tive que forçar a ir para uma outra tela onde ele pediu uma assinatura genérica para acessar a área dos settings da galeria do bloco. Aí ele libera a edição. Aí você faz a edição, manda congelar os metadados. Você assina, ele abre a janelinha lá para assinar. Aí ele retorna um erro. Eu acredito que o erro que está acontecendo está retornando um erro 500. Muito provavelmente o erro que está acontecendo é porque a Polygon, ela descontinuou um endpoint. E eu vi isso porque eu usava na minha Metamask um endpoint antigo da Polygon, que era só Matic, não era Polygon. Muito provavelmente existe uma possibilidade gigante do erro que está acontecendo é porque a OpenSea agora não consegue enviar a transação para a rede por causa do endpoint. Porque isso começou a acontecer na minha Metamask ontem. Aí eu resolvi atualizando o endpoint da Polygon na minha Metamask. E o erro persiste. Então, muito provavelmente é esse tipo de erro. Porque é um erro 500. Aí ele fala, tente de novo mais tarde. Né? Então, assim, cara. E detalhe. A OpenSea é só a maior plataforma de NFTs do mercado. É só a maior. Todas as outras são piores. Todas as outras são piores. Veja só você. Então, assim, não consegui fazer a distribuição do NFT que está travado por causa de um erro da OpenSea. Debuguei o erro. Passei para eles. Tentei fazer no Discord. Não conseguia fazer pelo site. Fui fazer no canal de devs no Discord dos caras. Tomei uma quicada. Tomei um strike do bot. voltei para OpenSea, tive que dar um tchananãs para conseguir mandar meu ticket, registrar meu ticket sem a transação, porque os caras... Mais uma vulnerabilidade do site, né, que tem validação no front. E... Sabe-se lá. Sabe-se lá. Tô amarrado. Tô de mãos amarradas. O Rod MDF. Mestre, a sushi presta? Lembra que você falou uma vez, não lembro como foi que você falou. Então, a sushi é uma cópia de uns DeFi aí, do mercado, que colocou um token de governança. Eles estão com um problema de governança. Tanto é que o líder do desenvolvimento vazou e recentemente, algumas semanas atrás, acho que uma ou duas semanas, um pouquinho antes do Natal, o CTO vazou por briga interna. Por integração lá que os caras querem fazer para baixar o FII e tá uma treta interna na governança. Então, assim, funciona. Funciona. Né? Tecnicamente, funciona. Como que é o desenvolvimento? Nas coxas. Total. E aí, cara? Você vai locar o seu dinheiro numa plataforma que se desenvolve nas coxas? Aí é a opção de cada um, né? Opção de cada um. Aí você tem que ver se vale a pena ou não, né? Se apoiar seus recursos, seus ricos dinheirinhos numa moeda que tá com problemas, com brigas internas entre os devs, que os caras não chegam... Devs e comunidade não chegam num acordo do que fazer. E aí vaza o líder do projeto, vaza o CTO do projeto e fala assim, não, desejo sucesso, longe de mim. E aí vocês lembram da carta do cara, né? Desejo todo sucesso, mas longe de mim. Não quero mais saber nem no futuro, né? Então é taxa da Matic alta. Ontem um grupo participa, o pessoal também comentou sobre as taxas da Matic que estavam altas e atraso de validação. Atraso de validação acontece de vez em quando na Matic, sim. Agora taxa alta, cara, eu acho difícil. Uma Matic tá custando aí tá menos de $2, né? Tá na casa de $2. E você paga de taxa de transação 0.00 alguma coisa. Eu não sei, assim, eu não sei se taxa é alta. Agora, erro de validação de vez em quando tem, sim, né? E por falar em erro, a gente vai falar de mais erros aí. Solana manda lembranças, né? Então... Tá aí informações fresquinhas. Os caras dizem que querem melhorar a plataforma, integrar outras coisas e tal. A integração da Polygon até agora não tem leilão. Até agora. Leilão só tem no Ethereum. Não atualizaram os SDKs. Não atualizaram as APIs. Isso desde o ano passado. Desde quando receberam a grana no meio do ano passado. 100 milhões. 100 milhões. Em julho do ano passado. Não atualizar as APIs, não atualizar os SDKs, não criaram, não colocaram a venda de NFTs na Polygon, por exemplo, com leilão como é no Ethereum, com erro na plataforma o tempo todo. Isso com 100 milhões não foi suficiente. Com 300 vai resolver agora, parece, né? Precisa de tudo isso. Pô, que saco, né? Tem outras opções, tem a Mintable, tem a Haribo, né? São plataformas legais aí. A Flow Blockchain tá com uma plataforma legal para NFTs, com alta disponibilidade, tá bacana também. Mas eu gosto da Polygon, eu acho que a Polygon... Ó, imagina, se o Ethereum já é o ambiente, o laboratório de testes, de prototipação dos smart contracts, a Polygon é o laboratório de prototipação do Ethereum. Tanto é que o ZK Rollup está sendo testado e apoiado e testado na Polygon. Porque o Ethereum quer puxar isso para eles. Mas vai fazer direto no Ethereum? Não, né? O Ethereum já é badaras o suficiente. Faz na outra, faz na vizinha. Cria uma amizadinha com o vizinho e deixa o vizinho testar e fica de olho. Se funcionar, você puxa para você, você copia, né? Então, tá lá. A gente vai falar disso já já também. Então, o OpenSea levantou grana, né? Tem dinheiro no mercado? Tem muito dinheiro no mercado cripto ainda, ó. A último post aqui da Grayscale diz que teve um inflow de dinheiro no ano passado de mais de 9 bilhões, né? Frente a 6,8 bilhões de mercado institucional, né? A gente tá falando aqui para os trusts deles, né? Que são os fundos aqui que a Grayscale tem os trusts. Então, ela tem um trust de Bitcoin, de BET, de Bitcoin Black, Cash, Chainlink, Decentraland. Os caras estão em metaverso. Ethereum e ETC. Ethereum Classic, Filecoin, Horizon, Litecoin, Livepeer, né? Solana, criaram recentemente Solana, Stellar, não sei porque os caras ainda tem Stellar. Zcash, e aí fundo de DeFi, essa moeda de DeFi. É uma carteira de moedas de DeFi deles lá, né? Então a Grayscale vem falando aí, cara, tem muita grana entrando institucional, entrando aí no mercado, né? Tem bastante grana. Cadê? Eu não compartilhei a tela, né? Patetei, né? Tá despatetado, tá aqui, ó. Então eles têm aí, ó, o trust de Bitcoin, BET, tá na tela. Vou pôr o QR Code também, quem quiser ver, esse é o anúncio mais recente dos caras. A Grayscale, normalmente eles liberam os relatórios aí dizendo como que tá a posição atual dos fundos, dos trusts que eles criaram, tá? Então tá aí na tela para vocês, para acompanhar. Então teve aí, ó, então com um total aí de 43,5 bilhões de dólares alocados em todos os trusts, e teve um inflow em 2021 de 9,3 bilhões. Esse jogo tá bem no hype agora. Tô aguardando a aprovação de um token na Polygon desde ontem. Botei 500 GB away. Eu não sei quanto que tá. Não sei quanto que tá agora pra fazer uma transação na Polygon. Excuse. Eu não sei não, cara. Mas é estranho, cara. Já devia ter ido. Na boa. Já devia ter ido. A Polygon normalmente é imediato, é quase, cara, é segundos. Se não foi, ou fita muito baixo, eu não sei se 50 GB away é baixo ou é alto lá, não vou saber te dizer, tá? Ó, tá 650 agora, GWay tava 120 ontem. Pode ser que a transação já tenha se perdido aí, Scusi. De repente, né? Cancela e manda outra. Às vezes é esquema, você manda uma transação cancelando e manda outra em cima, que pode ser que vá, né? Porque você sabe, né? A galera faz front running direto também, então pode ser que sua transação tenha até dado erro. Às vezes ela foi e não foi, saca? Ele come todo o seu fee e não foi. É mais raro acontecer, mas acontece na Polygon, sim. Acontece. Somente quando tem lançamento. Quando tem lançamento, todas congestionam. Não tem uma que se salva, né? Nenhuma se salva. Inclusive, essa tal de Solana, que é o amorzinho de muitos, mas ontem teve outro incidente e congestionamento na Solana. Cara, caiu a taxa de transações. A Coinbase reportou. Mas a Solana disse que não tem erro, que não aconteceu nada, né? Cara, isso é muito assustador, né? Os devs falaram que não foi DDoS. A Coinbase disse que estava... E o Vu Blockchain, que faz exames e monitora, disse que provavelmente foi spam de DDoS. A própria Solana disse que não foi, né? Aí os caras no Reddit estavam destruindo. Né? Falou que teve downtime por 4 horas de Solana ontem e tal. E aí a galera, os devs, né, vieram aí e falaram: ah, não é o DDoS, é só um pouco de dor aí, porque a gente está atualizando o cliente. O runtime que ele está falando, comercializando, é uma atualização do cliente. Aí ele tentou explicar, falar que, ah, isso é como é, a gente está desenvolvendo do zero, é tudo muito novo. Então, cara, é dores de crescimento. Dores de crescimento. Explica isso. Quando você vende para o mercado que você já é mainstream, que você teve milhões, centenas de milhões em investimento e tal, explica para o mercado que é dor de crescimento. Desculpa aí, pessoal, a gente é só beta. Como quando o bicho pega, eles vêm falar, ah, é beta, né? Ah, cara, é, então Solana tá deixando a desejar, é a terceira em um mês, aproximadamente, a terceira em um mês. Tá feio, cara. Tá feio. Então, eu gosto de Solana, não é que eu não gosto de Solana, eu acho Solana legal, baita tecnologia nova, tal. Mas tem uns pontos meio obscuros assim na Solana que eu acho que são discutíveis, né? Muito fechado o desenvolvimento, né? Muito envelopado lá com eles, pouco desenvolvedor. Eu não gosto disso, não gosto disso. Os caras tiveram muita grana, né? Vitalik. Foi o André que postou no... André Julião, que postou lá no nosso Discord uma entrevista do Endgame do Vitalik Buterin, né, num podcast, que faz referência ao texto que ele publicou, o Endgame, e a gente viu esse texto aqui no Morning Crypto. Assim que ele publicou, a gente falou sobre esse texto aqui no Morning Crypto. Tem uns Morning Crypto passados aí, né? E aí, ele participou desse podcast, e nesse podcast ele foi falar sobre o roadmap do Ethereum, né? E que esse roadmap do Ethereum está aí dividido em algumas fases, e que até agora, do início até agora, eles teriam corrido aí 50% do roadmap do Ethereum, né? E que... depois que virar Proof of Stake, depois que fizer o shard e tal, aí estaria a 80% do roadmap. Difícil de entender esse roadmap, né, André Julião? Por isso eu trouxe ele aqui pra gente dar uma olhadinha, ó. Vamos tentar falar sobre ele, né? O roadmap falado é difícil. É difícil, né? Ô, Chovel, não tem Telegram não, mas tem Discord. É só soltar uma exclamação Discord no chat aí, que o bot nadador vai te mandar um link do nosso Discord. Entra lá no Discord, a galera é bem ativa, tá? É bem próxima. Então, vamos lá. A timeline que ele coloca... primeiro separa em fases, né? O merge, o surge, o verge, o purge e o splurge. São essas 5 fases que acontecerão a partir do merge. Então, você ignora todo o passado, e a próxima etapa que acontecerá com o Ethereum é o merge, que está sendo super esperado por todos nós e que vem sendo postergado por inúmeras vezes. E que agora espera-se que em algum momento deste primeiro semestre ele aconteça. O que é o merge? A gente tem a Beacon Chain rodando desde dezembro de 2020, certo? É a Beacon Chain. O que é a Beacon Chain? É a chain do Proof of Stake rodando em pleno funcionamento. É uma rede à parte, com validadores à parte. Não é compatível, o cliente do Ethereum não é compatível com o cliente do Beacon Chain. Então você tem que baixar um sistema novo, tudo novo, para rodar o Ethereum, que é o Ethereum 2.0. O Ethereum 2.0 roda na Beacon Chain. Então, neste momento, o Ethereum está rodando com 2 redes em paralelo. O Ethereum que todo mundo conhece, que é caro para dedéu, e a Beacon Chain, que é a rede nova, que é a rede do ETH 2.0. E, por enquanto, elas não se falam, tá? Elas não se falam. Então, as duas rodando em paralelo. Então a galera pegou, alocou lá bilhões, 30 e tantos bilhões de dólares, mais que 30 bilhões de dólares, 40, sei lá, eu não lembro, mas mais que 30 bilhões de dólares na rede da Beacon Chain para rodar os validadores, e esse valor, esses recursos só serão desbloqueados quando houver o merge. O merge é um hard fork que vai fazer com que a rede atual do Ethereum se acople, tá? É o docking. É como uma nave espacial docando mesmo na estação espacial, como a nave docando. Ela vai docar o Ethereum atual no Ethereum 2.0, tá? Então, a este evento é dado o nome de merge, que é a próxima fase que estamos aguardando e que vem sendo postergada. Então estamos aguardando o merge. No podcast ele falou sobre o surge, o verge e o purge, principalmente, né? Então no surge, a partir do momento em que o docking acontece, que a rede do Ethereum passa a ser uma rede só, ao invés de duas redes, eles vão trabalhar num projeto chamado sharding, que significa o quê? Vão ser lançadas várias redes do Ethereum em paralelo. E você vai escolher em qual rede você vai querer operar. Cada rede vai ter o seu próprio pool de validadores. E essas redes todas em paralelo vão conversar umas com as outras através de bridges, de pontes. Então, se eu quero mandar uma transação da rede onde eu estou para outra rede, ela vai passar por uma bridge e cair na outra rede e voltar pela bridge para a minha rede. Com isso, o Ethereum acredita que ele vai conseguir escalar por causa das redes funcionando em paralelo. Então, ao invés de fazer hoje, ele faz 11 transações por segundo. Quando tiver o Proof of Stake, o merge tiver acontecido, ele vai fazer mais. Ele acha que vai fazer aí na casa de milhares. E aí, colocando mais redes em paralelo, assim como docou a rede principal na rede 2.0, ele vai plugar outras redes do Ethereum da mesma maneira. E aí você escala paralelamente, tá? Mas tem diversas questões que não foram respondidas. Como, por exemplo, se eu tenho uma rede aqui que está bem vazia, ela é pequenininha, certo? Mas eu tenho um DeFi que vai se conectar num DeFi que está na outra rede e precisa passar por um conector. Esse conector, quem vai fornecer? É o próprio Ethereum ou é um terceiro? Não existe roadmap para isso. Não tem definição. Você não sabe como esse conector vai funcionar, se esse conector vai cobrar fee. E aí, o fato de você ter uma transação que aconteceu na rede onde você está e ela vai precisar passar por uma bridge para acontecer na outra rede, ela vai funcionar de uma maneira que a gente chama de assimétrica, certo? Você vai fazer a transação, mas você não tem a garantia de que ela foi executada na outra rede também. E aí pode ser que surja um novo mercado para um tipo de validador, um tipo de seguro. Alguém que garanta, um terceiro de confiança que garanta que essa transação que foi efetuada aqui, ela vai ser finalizada na rede de destino. Porque não é mais só um blockchain e a transação que acontece aqui é definitiva. Não, você vai precisar da transação acontecer na outra rede também. E como que está o pé do desenvolvimento disso, documentação, roadmap? Não tem. Sabe-se que vai precisar, mas sabe-se que não tem. Aí, por causa disso, né, O sharding, ele, por exemplo, eu quero manter uma cópia completa do blockchain onde minha aplicação roda. Beleza, de repente é um blockchain que vai ficar pequenininho, se só tiver você rodando lá. Vão ser 64 no total, né? 64 pistas no total. Mas se a gente já sabe com antecedência que se a minha aplicação roda em uma pista e eu preciso comunicar com a aplicação que está na outra pista, eu vou precisar passar por um conector. Esse conector pode ou não cobrar fee. E pode ser que a minha transação seja confirmada na minha rede, mas não seja confirmada na rede do outro. E eu não tenho garantia de que vai ser. E talvez eu precise ainda de um terceiro para garantir que essa transação vai funcionar. Então, se eu sei que eu vou ter toda essa dor de cabeça por estar numa rede diferente, será que não vai fazer mais sentido eu colocar a minha aplicação na mesma rede onde as outras aplicações estão? Né? Se eu não quero ter a dor de cabeça de não saber se minha transação vai ser confirmada, de repente eu tenho que pagar um fee de seguro aí para alguém que vai garantir a coisa funcionando, um observador, um oráculo, alguém que seja. Talvez seja natural eu, ao invés de fazer a minha aplicação rodar numa rede separada, eu vou rodar na rede onde está todo mundo. Porque aí já estão as aplicações lá. É só faço uma transação num blockchain só e as outras aplicações vão ver, porque está na mesma mídia. Não faz sentido? Mas voltamos para outro mais. Se isso passa a fazer sentido, você vai ter muito provavelmente uma chain que vai conter a grande parte das aplicações de DeFi. E aí você acaba caindo no mesmo problema. Se o shard é para aumentar o volume, dar mais velocidade ao número de transações e diminuir o armazenamento em disco, porque ele cresce exponencialmente, e você poder guardar e validar só um shard ao invés de ter que validar a rede toda. Mas se todo mundo tá indo pro fervo, porque é mais rápido e mais confiável, aquele blockchain do fervo, onde tá todo mundo, vai sofrer os problemas que todo mundo tá sofrendo. Velocidade, escalabilidade e armazenamento. Qual a solução para isso? Não tem. Não está descrita. Ninguém fala. Sabe-se que pode acontecer. Mas qual a solução? Não se fala da solução. O André Julião colocou: a evolução do roadmap não é pública? É pública. É pública o que eles falam. É pública o que eles publicam. Não dá para comprar o desenvolvimento de código no GitHub? Dá. Nada disso está sendo discutido. Nada disso está sendo desenvolvido ainda. Ninguém sabe. É isso aí, ó, é o que o Thales falou no chat. Só falam do merge e pronto, a BEMOS 2.0 e só. Então, essas coisas todas que a gente comenta nos metaversos, cara, traz, assim, é muito obscuro, traz uma incerteza muito grande, cara. É muita incerteza. Sabe-se que vai ter. Sabe-se que os problemas serão esses. E aí? E aí? Né? Ô, cara, a gente sofre. Vou te falar, a gente quer estudar, a gente quer entender como a coisa funciona, a gente sofre. O Verge é uma mudança para as Vertical Trees. Vertical Trees. Já comentei sobre as Vertical Trees aqui, que é uma maneira diferente de você fazer as trees, ao invés de Merkle Trees, passadas para Vertical Trees. É mais técnico. É mais técnico. Né? É, para você tratar de escalabilidade, maciça, tá? O purge, eliminar dados históricos da rede. Purge é limpar a rede das coisas antigas. Eles já fizeram um purge há um tempo atrás. Tanto é, quando você instala um nó do Ethereum hoje, a parte mais demorada para sincronizar esse nó, demora mais ou menos umas 2 semanas para sincronizar um nó do Ethereum. se for rápido, tá? Mas a parte mais demorada da sincronização do nó é quando ele passa por um... Deu uma caca no Ethereum, eu acho que foi 2018, 2019, que eles resolveram fazer um purge. Então, você está sincronizando os nós, ele está sincronizando seu nó, ele está trazendo os blocos, aí está trazendo uma velocidade gigante. De repente, esses blocos começam a cair numa velocidade minúscula, muito lento, fica muito lento. Você acha que travou, mas não travou. É quando ele chega no momento em que aconteceu o purge, cara, deu uma caca no histórico do Ethereum, e esse purge, eles querem apagar essa caca. Ele está sincronizando, de repente, vira um enrosco, porque ele tenta sincronizar ao mesmo tempo que ele faz purge nas coisas que ele considerou desnecessária. E, na verdade, foram wallets, foi um spam que o Ethereum sofreu, e eles têm que dar um jeito nesses... Eles quiseram dar um jeito no spam, porque aumentou demais a utilização de disco. E aí tem uma briga interna da máquina virtual tentando se autorresolver. E aí ela traz bloco numa velocidade muito lenta. E depois aumenta a velocidade de novo. Esse purge, onde eles falam que querem limpar o histórico antigo, eles querem limpar as cacas antigas do blockchain. Para ver se diminui o tamanho também, né? E o splurge, que cara, se o resto não está definido... O splurge menos ainda. Mas eles dizem que o splurge é quando tudo vai ser ZK Snarks ou ZK Starks. Tudo vai ser Zero Knowledge Proof. Tudo vai ser protegido contra ataques de computação quântica. E melhorias. Mas veja só. Até o surge... Ele diz que vai ser 80%, que hoje a gente está em 50%. Hoje a gente está em 50%. Até o surge e meio verde, onde está falando de escalabilidade, vai chegar a 80% aqui. Que aí eles falam que, cara, a gente quer docar, a gente quer fazer o merge, a gente quer fazer o sharding e a gente quer fazer o verde com as vertical trees. Né? Aí vai dar 80. Cara, você não sabe como que vai ser. Você não sabe. Você fala-se sobre. É super arriscado. É uma aposta cara, Julião. É uma aposta cara. É uma aposta cara. Por isso que, quando eu digo... Aqui eu falo, o Ethereum é um laboratório. Se você encarar como laboratório, a sua vida é muito mais fácil. Não, tá na produção... Cara, é um lab gigantesco onde vai se fazendo como dá. O que dá de errado corrige. Por isso que os caras fazem, desfazem e mudam. Quando os caras falam assim, ó... Isso aqui é sound money. Não tem como ser. Não tão cedo. Você tá num grande laboratório. Por isso que no Bitcoin diz ser não mexe no que está funcionando, porque a gente não vai correr o risco de estragar. E o Ethereum está longe de chegar ao que ele foi idealizado. E os caras não têm a mínima ideia, não está nem publicado, não está nem discutido, e não está nem começando a ser desenvolvido, inúmeras das coisas que eles dizem que vai ter. É muito dinheiro para um lab, né? Pois é. O problema é como ele é vendido. É muito marketing. É muito marketing, André. Tem muito mais marketing envolvido. E a galera empurrando e pampando a adesão do que o desenvolvimento de fato. Dá muito pau. Dá muito erro. Agora imagina a Polygon, onde a gente assistiu o lançamento dos ZK Rollups acontecendo na Polygon, que é o futuro da escalabilidade do Ethereum, que vai acontecer aqui nessa fase do Verge, que são os ZK Rollups, para colocar essas outras chains com ZK Starks ou Snarks rodando. E a Polygon é o laboratório do Ethereum. Onde a gente vê essas coisas que eles querem lá no futuro, eles estão adiantando na Polygon. Por isso que eu tenho que ficar de olho na Polygon. Por isso que a gente tem que ficar de olho na Polygon. Phantom é um grupo meio separado, assim. Eles não estão totalmente alinhados com a fundação, né? Mas a Polygon tá. E tem apoio irrestrito e incondicional da fundação Ethereum. Então, se o Ethereum já é lab, a Polygon é lab do Ethereum. Então, alguma coisa que funcionou o ZK Rollups na Polygon vai ser puxado para o Ethereum lá na frente. Os caras estão criando o ambiente de dev e homologação. Vamos dizer que o Ethereum é um ambiente de homologação. O dev está na Polygon hoje. Ou parte, né? Tá na Polygon. Porque não vale. Aí o Vitalik nessa entrevista, ele fala: a gente aprendeu com o tempo que é melhor deixar a rede principal Layer 1 mais light, mais leve, mais simples. Pô, é o que o Bitcoin tá fazendo desde sempre. Não bota complexidade, o que não tem não quebra. Na rede principal. E coloca as redes satélites para resolverem as questões de escalabilidade, interoperabilidade e tudo mais. O Vitalik vem falar isso agora. A gente aprendeu. A rede principal tem que ser mais leve, tem que ser mais suave e tal. E construir a escalabilidade ao redor. Agora, 6 anos depois, quando o Bitcoin, em 2013 a 2015, quando o Ethereum estava sendo lançado, no Bitcoin a gente estava discutindo a BIP 101 de aumento de bloco do Bitcoin. Bitcoin Unlimited, 2015. E foi a briga do aumento de bloco. Falar, cara, aumentar o bloco é ruim, causa centralização, concentração, não aumenta o bloco. Ah, mas não dá pra... Cara, constrói ao redor, aí surge a Lightning. 2015, quando o Ethereum estava sendo lançado, já se discutia isso no Bitcoin e determinou-se um rumo. Não será com o aumento do bloco, será com a otimização do bloco e construção de redes em paralelo. Redes satélites conectadas ao Bitcoin para fazerem coisas mais específicas, como transações de recursos, de transações financeiras em alta velocidade. O Ethereum era a rede que ia fazer tudo. E agora, 6 anos depois, o Vitalik dá uma declaração num podcast... Falando coisa que o Bitcoin foi definido no ano de lançamento dos caras. Por isso que a Polkadot está com as parachains. Entendendo como vão funcionar as parachains, como vão funcionar. A Polkadot é o laboratório de desenvolvimento do Shard. É como se fosse o Shards. Como se fosse o Shards. É que a diferença é que no Ethereum, essas redes todas em paralelo serão do próprio Ethereum, né? A Polkadot ela é mais ambiciosa. Ela fala assim, você está desenvolvendo o seu, desenvolve o que você quiser no seu. Desenvolve o que você quiser. Eu conecto com o resto. Eu conecto. Né? A Polka ela é um pouco mais ambiciosa. Mas ela já vem sendo desenvolvida por quem? Por um dos fundadores do Ethereum. Né? É um dos fundadores do Ethereum. Então assim, tudo isso foi falado e essas coisas que a gente vê no Ethereum... Polkadot acontecendo, Polygon acontecendo e tal, é parte do roadmap, né? É parte do roadmap, porque se a gente olhar o roadmap do Ethereum, a gente não enxerga, mas se a gente entender o Ethereum como ecossistema e que eles delegaram e falaram, cara, eu não tenho cabeça, eu tenho outras tretas aqui para resolver. Faz aí, se der certo a gente copia. E é por aí. Faz aí, se der certo a gente copia porque a gente vai precisar. Uma hora vai precisar. Interoperabilidade vai precisar. ZK, Starks ou Snarks vai precisar. Vai precisar fazer os roll-ups. Vai precisar. Vão fazendo aí, galera. Vão fazendo. Se o que der certo, a gente traz. O Smart Contract converte porque a linguagem de programação é a mesma e quem executa os Smart Contracts são os mesmos. A VM, no final das contas, É a mesma. A VM que executa o código é a mesma. Vamos dizer assim, o sistema operacional é o mesmo. O que vai mudar é a infraestrutura do sistema operacional, que vai ser muito mais complexa. Tá? EJ, bem-vindo. Bem-vindo. Tá? Deu uma luz aí, galera? O tema eu sei que é tenso, não é um tema fácil, tá? Então tá aí o link na tela da... É um tweet antigo. Antigo, é 2 de dezembro de 2021. Que eu trouxe aqui pra vocês, do Vitalik, falando qual seria o roadmap, tá? Passei aqui pela explicação moral do que ele falou no podcast, basicamente, explicando o que, que é esse roadmap. Que é o que tá lá no podcast, né, do roadmap, tentando trazer luz ao que ele tá falando. Eu acho que eu não perdi nada aqui, acho que é isso, tá? Então tá aí, é uma luz aí, traduzindo essa treta toda. Vamos para os finalmente, vamos falar de coisa legal, vamos falar de metaverso, vamos falar de NFT, vamos falar de Bruce Lee, Assim, eu queria ser o Bruce Lee, cara. Eu treinei quando era pivete pra ser o Bruce Lee. Pratiquei o Wing Chun durante muitos anos na minha vida, né? Pratiquei com um mestre, mestre Thomas, chinês, mestre de Wing Chun na China. Tem a sua academia até hoje, tá na região da Vila Madalena. Antes de vir para cá, eu entrei em contato com os antigos alunos, eles ainda estão lá, tem alunos lá, pô, o pessoal tá com o mestre Thomas desde... Cara, eu era moleque, eu tinha 14 para 15 anos. 15 anos de idade, sei lá, quando eu conheci o mestre Thomas e fui praticar lá na escola dele, né, que ficava na Faria Lima. Depois eles se mudaram. E é um mestre de Tai Chi, mestre de Wing Chun, acupunturista. Aprendi muito sobre corpo humano, acupuntura, massagem, né? Naquela época, medicina chinesa, naquela época. Eu era moleque, 14, 15 anos, 16 anos de idade e tal. Né? Depois eu fui para outros caminhos, fui praticar outras artes marciais, que eu acho que fazia um sentido, né? E tive muitos anos de artes marciais na minha vida. Mas nessa fase, cara, o Wing Chun, assim, pratiquei pra valer. Pratiquei pra valer mesmo durante muito tempo. E achei muito interessante a família do Bruce Lee endorsou aqui a criação de uma série de NFTs, uns colecionáveis do Bruce Lee, que está para ser lançado aí nos próximos dias, né? Então, tá aí o link para vocês. Quem se interessa, quem é fã... É colecionável, né? É colecionável. Cara, eu comprava todas as entrevistas que falavam de Bruce Lee. Todas. Eu fiz minha primeira compra internacional na vida foi do livro do Jeet Kune Do. Minha primeira compra internacional, porque esse livro não existia no Brasil e eu queria aprimorar e entender o que o Wing Chun virou nas mãos de Bruce Lee, que virou o Jeet Kune Do, onde ele tirou tudo que era a perfumaria do Wing Chun e ficou só com o que funcionava para pancadaria, para resolver a treta, né, no Jeet Kune Do. Não tinha um professor de Jeet Kune Do aqui e fui aprender Jeet Kune Do por livro, porque eu já tinha conhecimento de Wing Chun, então eu sabia o que um movimento se transformava no outro, o que ele queria passar com aquilo, né? E aí eu fui entender como que funcionava o Jeet Kune Do por livro, porque não tinha referência, não tinha professor, poucos professores de Kung Fu, muita fraude de professor de Kung Fu no Brasil, nossa, muita fraude, muito difícil achar gente séria, né, aqui. Viola, bom dia, feliz 2022. Feliz ano novo. Então, assim, eu acho interessante. Não que... Cara, ó, vocês já me viram falar várias vezes. O NFT é um colecionável, ainda mais o oficial, é um colecionável que faz sentido para a pessoa que tem alguma relação com aquilo, né? Eu não teria um NFT, nem sei se eu vou ter, eu não sei que preço que vai estar, não sei se eu tenho condições de pagar um NFT do Bruce Lee. Não sei se eu vou conseguir participar disso. Mas NFTs que eu teria um NFT do Ozzy, colecionável, né? Teria um NFT do Bruce Lee, porque é o item oficial. Quem tem essa relação com o seu ídolo entende que o que, que é o item de coleção, né? Eu teria o NFT do código-fonte da internet. Saca? Porque, cara, é o código-fonte da internet, cara. Eu teria. Seriam os tipos de NFTs que eu teria. Ah, mas é pra valorizar? Cara, eu quero que se dane o preço. Eu quero que se dane a valorização. Tô falando que é uma coisa legal. Um colecionável de alguém que eu respeito pela história e pelo que fez, né? E esse cara é um dos meus ídolos na vida. Tanto como filosofia, como pessoa, tudo. E vai lançar. Então, um pequeno pano de fundo, né, do meu relacionamento com a história de Bruce Lee. E acho legal. Vai valorizar? Vai valorizar? Não sei. Eu não compraria um NFT dele pensando em valorização. Eu pensaria, estão lançando... A família do Bruce Lee, o espólio do Bruce Lee, está lançando um item colecionável novo, que não é físico, é digital. Aí sim passa a fazer sentido na minha cabeça. Ah, mas é do Bruce Lee pra valorizar, pra vender. Não, cara, pump dump com coisa do Bruce Lee, não, meu amigo. Não. Eu tenho certeza que o esqueleto dele vai se revirar e vai dar uns pulos no túmulo se a galera for com essa ideia. Chuck Norris maior que Bruce Lee. Meu, Chuck Norris foi aluno do Bruce Lee. Você não tem, nem começa a conversa. Pode fazer o meme. Pode fazer o meme. Chuck Norris foi aluno do Bruce Lee. Só isso. Então, o que eu vou te falar? Né? O que eu te falar? Fez mais sucesso que o Bruce Lee? Fez mais filmes. É lógico, ele tá vivo, né? Pô, é lógico, fez mais sucesso, tá vivo! Pô, só um detalhe. Só um detalhe, né? Mas é então, vai ter Bruce Lee ensinou a Rita Lee a cantar. Cadê? Pô, cara. Nossa, tem que trazer, né? Cada uma. Mas então aí, ó, vai ter o lançamento de um itens colecionáveis digitais do tio Bruce, né? Assim como de outros artistas também, mas quem for fã, tá aí informação aí para os fãs, né? Adidas, antes de falar de NVIDIA para fechar, Adidas. Cara, o lançamento da Adidas já em 18 dias já levantou 18 milhões em vendas. E Chuck Norris não faz flexão de braço, empurra o planeta. É fato, cara. É fato. Né? Ah, então, a coleção da Adidas que foi lançada recentemente, a gente acompanhou. Eles fizeram parceria aí com os Bored Apes e outros projetos e tal. Cara... está bombando. Adidas Originals, um projeto de futuro que a gente discutiu bastante. O que precisa de um projeto para dar certo? Precisa de parceria, precisa de hype, comunidade. A Adidas tinha a comunidade deles? Não, foram dar uma visitada na comunidade dos outros que fizeram sucesso. Então, a equipe de marketing da Adidas, a gente viu aqui, estava fazendo aquele script... Como fazer um lançamento de sucesso, seguiu a cartilha. Seguiu a cartilha, a gente acompanhou aqui. A gente comentou sobre, a gente viu quais os passos que a Adidas estava dando e como um lançamento de NFT de sucesso, o que deveria ter, né? Qual a cartilha para um lançamento de sucesso? e foi batendo item a item. A equipe de marketing da Adidas foi certeira, né? E deu super certo, os caras levantaram muita grana nesse lançamento, mas muito dinheiro. E agora quem está chegando aí para os metaversos, e aí eu quero falar com os artistas digitais 3D do bloco, os designers, os criadores, os artistas, que é o seguinte. A NVIDIA, ela tinha uma plataforma chamada Omniverse, que era paga e estava sendo disponibilizada só para institucional. Essa plataforma... Eita, estamos sem áudio, né? Peraí, cadê? Eu tirei o áudio aqui e não pus de volta. Ó, até legal que deu o pano de fundo aqui. E aí a NVIDIA lançou essa plataforma para criadores poderem, do seu próprio laptop, gerar qualquer tipo de conteúdo e plugar ele num background 3D virtual de qualquer plataforma que você tivesse produzido. Isso que era o mais louco. E aí ela gera uma plataforma de simulação que se conecta com tudo que é utilizado para se produzir esse tipo de conteúdo visual, interativo, e ela conecta, né? E ela era paga. Era paga e era uma bica. O que ela fez? Liberou de graça. Então, o Omniverse, que é um gerador, um simulador de ambientes virtuais 3D, está sendo disponibilizado de grátis pela NVIDIA para todo o mercado. É genial! Querem ver que tipo de conteúdo que você cria com isso? Vamos ver. Espera aí. Aqui, ó. Se liga nessa parada. Uma plataforma de graça para você produzir esse tipo de coisa. Você pega qualquer objeto 3D que você tenha criado e conecta num background, num metaverso, num universo criado por você. Essa é parte da ferramenta. Ela transforma qualquer áudio em animação 3D com a voz, com a boca se movimentando. Ela anima para você. É uma das ferramentas que está sendo disponibilizada de graça também. Iluminação, textura, animação, finalização. Tá aí, cara. De graça. De grátis. Tá? Então eles estão aqui, ó, o Omniverse, o Machinima e o Audio to Face. Tudo isso para os criadores. Imagina, antes era pago. Assim, ainda tem a versão paga Enterprise. Tem a versão paga Enterprise. Mas, cara, para criadores de conteúdo, para conectar suas coisas nos metaversos que estão aparecendo... Isso aqui vai ser uma mão na roda, cara. Isso aqui vai facilitar a vida de todo criador 3D. Todo criador de conteúdo 3D. Todo criador visual. Digital. Né? Digital. E tá tudo aí. Liberado. De grátis. Deve ser Machinima. Machinima. Tuco. Não sei. Machinima. Machinima. Guaxinim. Pronto. É o Omniverse do Guaxinim. É isso aí. E vai ser Guaxinim daqui pra frente porque eu não sei falar isso. Machinima. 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 Pode ser Machinima. Faz sentido Machinima. Melhor que Guaxinim. Volta a ser Machinima agora. Eu mudei de ideia. Não vai ser mais Guaxinim, não. Machinima. Né? É isso. Vou dar tchau ao SolidWorks. Muito provavelmente, tá? Então, produtores visuais. Tem ferramenta de grátis no mercado. O ambiente dos metaversos só tem a ganhar, galera. Metaverso e arte 3D, sem sombra de dúvidas, será revolucionada agora. Com isso, para quem não pegou, link na tela para vocês. Melhor o Paintbrush. Depende, tem aplicação que eu prefiro o Paintbrush. Eu ainda uso o Paintbrush, tá, Edu? Eu ainda uso o Paintbrush. Às vezes fazer umas anotações, botar umas setas, algumas coisas, eu abro a imagem e faço no Paint. Rapidão. Rapidão. Né? Então é isso. Então é isso. Chegamos aí aos finalmente. Caraca, hoje teve muita coisa no Morning Crypto. Minha nossa. O conteúdo foi pesado. Vamos deixar mais leve. Vamos deixar mais leve. Como falamos aqui... de... cadê? Peraí que eu tô perdido. Pô, perdi. Perdi a moeda. Ah, falei de Solana, que teve o incidente e os caras ficaram 4 horas fora do ar, deu pau, tudo. Eu vou abrir a competição agora de Solana. Tá? Só porque Solana tá virando meme em relação à rede parar ou ficar lenta, né? Então, Solana estará positiva ou negativa no próximo programa. Para não dizer que eu não abri as apostas, já está aberta Solana na tela. Tá no chat para vocês. New Contest aberto de Solana. Nem olhei Solana. Vamos pôr Solana na tela? Vamos ver como que... tá. Parece que a galera não ficou feliz não, né? O que vocês acham? O que vocês acham? O que vocês acham? Como será que vai estar Solana amanhã, no próximo episódio? Então tá aí. Tá, a Solana tá aberta. E vamos para o sorteio de Bitcoin de hoje, né? O sorteio de Bitcoin de hoje será 2.151 sats mais 2 vezes o valor em bloquitos. Mais 2x bloquitos pra gente, né? Então, momento do sorteio chegando aí. São os últimos instantes, galera, para vocês pegarem seus tickets pro sorteio. Últimos momentos. Últimos momentos, tá? Temos aí mais 78 viewers nesse momento, 33 participantes, 54 bilhetes adquiridos. Já vou colocar aqui, ó. Hoje não vai ter boi, não. Conta, se você está escutando um relógio neste momento, saiba que são seus últimos momentos para pegarem seus tickets e participar do sorteio de Bitcoin do episódio 151, mais 2 vezes o valor em bloquitos. São seus últimos segundos, gente. 3, 2, 1, encerrado. Pegou, pegou. Não pegou, sinto muito. Volta amanhã, vai participar amanhã, não tem choro, não tem vela, não tem criança correndo, não tem nada, não tem nada. Já, Elvis, está fechado. Então vamos lá para o nosso tradicional. Que rufem os tambores. E quem será o feliz ganhador que tem que estar no chat, hein? Tem que estar no chat. O sorteio de hoje. Tuco Albuquerque! Tuco Albuquerque, nosso bote. Temos um bote Tuco Albuquerque aí. Tem trabalho, meu Deus, é para compensar o trampo que ele vai ter para atualizar a DAO, né? O trampo que vai ter. Ó, já tô vendo o Tuco aí. Já tô vendo o Tuco aí, ó. Vou marcar como concluído. Já foi, já, ó. Concluiu, concluiu. Tuco, tô te chamando neste exato momento na Twitch. Já vou te passar o link para você sacar os seus satoshizinhos, tá? Parabéns, meu caro. Parabéns e obrigado pela força. Opa. Cadê? Cadê? Perdi o Tuco. Tá aqui, ó. O que eu tô te mandando é agora. Tá aí, ó. Tá na mão. Parabéns e valeu a força, cara. Valeu a força. Parabéns e valeu, valeu a força, o apoio aí, né? Então, Tuco galera... pediu para mandar na minha Zibed. Ah, o Tuco pediu? Tuco pediu? Tá, eu quero a assinatura, eu quero a mensagem assinada com a wallet do Tuco. Se eu ver uma autorização do Tuco assinada digitalmente com a wallet dele, eu transfiro, não tem erro não. Eu transfiro, não tem erro não. A gente resolve fácil, né? Resolve fácil, Alastro. Pois é, pois é. Oi? Ah, a produção avisou aqui, ó. Aniversário do Kiko hoje? Aniversário do Kiko. Parabéns, Kiko! Parabéns aí, ó. Jogador de Counter-Strike. Jogador de Counter-Strike aí. Que veio tentar me dar uma facada pelas costas outro dia aí. Dar uma marotada que eu guardei, tá no coração essa. Tá bem guardada aqui, tá, Kiko? Vai ter volta ainda. Parabéns, meu caro. Muitos anos de vida aí. Muita saúde, felicidade e valeu a força aí sempre aí no chat, tá? Parabéns, parabéns, parabéns. Eu não tenho música de parabéns, vai, não vai... Hã? Eu não coloquei, eu tirei, eu não tenho a Xuxa aqui não. Não tenho. Eu tinha colocado uma música da Xuxa aqui, mas saiu, saiu. Não tem espaço aqui no teclado. Então vai, sei lá, aplauso. Ó, galera, um aplauso aí. Vai galopira. Então vai galopira. Então vai galopira. Galopira de aniversário pro, né? Pro Kiko. É, parabéns de galopira. Chat pediu galopira, a gente encerra o Mano Grito de hoje com galopira, então. Vai de galopira e frita com galopira. E hoje é galopira. Até vale ser taxado com isso. É galopira com criptomoeda. Criptomoeda. Parabéns aí, Kiko. Kiko com galopira pra comemorar. Fechamos então aí no Morning Crypto 151. Obrigado aí, galera, pela sua audiência. Obrigado pelas mensagens. Obrigado pelas subs. Obrigado pela galera que deu follow, né? Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos, galera. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Obrigado por tudo. Amo vocês. Tchau. Criptomoeda. Turn down for what? Criptomoeda. Bitcoin. Kiko, parabéns. Criptomoeda. Galo P.